Bom dia, né? Eu agradeço enormemente a presença de vocês, prestigiando aqui esse evento. Eu gostaria de iniciar parabenizando o André e a Aide pela organização desse evento. Eu acho que é uma iniciativa fundamental e acredito que uma das primeiras no país, né, a trazer a questão social para essa discussão da epidemia de Zika e de microcefalia. E, mais uma vez, aqui ao Cruz Pernambuco, mostro esse protagonismo na participação da tentativa de solução desse problema enorme que vem afligindo o Brasil e vários outros países. Então, eu acho que a gente demonstra, né, um comprometimento muito grande dos nossos pesquisadores em tentar solucionar esse problema, que vem se agravando cada vez mais a nível mundial. Então, a gente sabe que a questão social ela tem sido negligenciada, tanto do ponto de vista acadêmico, como na participação dos editais, né? A gente não tem visto financiamento específico para essa área social, e a gente sabe que a questão da Zika e da microcefalia é um problema social e tem sido centrado basicamente do ponto de vista biológico. Eu, particularmente, trabalho com mosquito há muitos anos, e estou coordenando o projeto de competência vetorial aqui, mas eu tenho plena consciência de que ele não é exclusivamente o único culpado. A gente tem que realmente deslocar esse ponto central para outros aspectos que são determinantes com a questão social. A partir do momento que a gente sabe que mais de 80% das mães com os bebês com microcefalia são de regiões de extrema pobreza, a gente entende que existem outros aspectos que precisam ser questionados. E isso, tanto a OMS, quanto o CDC, quanto os Ministérios de Saúde de outros países não vêm abordando essa questão. Então, eu acho que o Brasil, mais uma vez, está sendo pioneiro, a Fiocruz Pernambuco está sendo pioneira, e eu parabenizo aos organizadores desse evento. E desejo a vocês um bom evento, que vocês participem, que vocês questionem. Eu, infelizmente, não vou poder ficar devido a outras atividades. Eu vim aqui fazer essa abertura em nome do Simval, que é o diretor, que infelizmente não pôde estar presente, ele está participando de uma reunião no Rio de Janeiro, e pediu então para eu dar as boas-vindas a vocês e parabenizar o André pela organização do evento. Obrigada. Queria agradecer as palavras de Constância. Constância tem um trabalho de extrema relevância. Ela quem formou a hipótese de que o Aedes poderia não ser o único mosquito transmissor do Zika vírus. Ela já encontrou, acho que vocês viram já na imprensa, o Zika vírus na glândula salivar, né, do Pulex. Né? E isso sendo confirmado, né, e acho que em breve teremos a resposta, a questão das condições socioambientais ficam ainda mais relevantes, né, para a compreensão, né, dessa epidemia. Nós, no seminário que ocorreu no início de março, né, aqui, nós tivemos uma reflexão, quer dizer, o seminário teve uma predominância da reflexão biomédica, que é fundamental também nesse processo, mas tivemos, né, fizemos uma reflexão e a partir daí, né, suscitou, né, o interesse da gente refletir mais, né, sobre os aspectos sociais, da determinação social da epidemia. A gente está, né, ainda com muitas incertezas, mas é importante a gente ir refletindo, né, com os dados que temos disponíveis, as diversas possibilidades para compreender esse fenômeno. E a gente, hoje aqui nessa mesa redonda, a gente tem a presença de várias pessoas que vão trazer abordagens distintas, porque dada a complexidade, né, do problema, a gente vai refletir, né, teoricamente, epistemologicamente, essa complexidade. Eu não vou, no primeiro momento, compor a mesa, porque nós vamos ter apresentações em slides, mas eu queria apresentar a composição da mesa. A primeira fala vai ser a professora Idem Gurgel, sobre, pelo menos, se levantar e se apresentar.
vai trabalhar sobre a questão da abordagem clínica. Ela é pesquisadora aqui da Fiocruz, ela tem experiência grande na reflexão sobre o controle químico, a crítica ao controle químico vetorial. Depois eu vou fazer uma abordagem sobre a produção social da microcefalia. Em seguida, o professor Sidalval, da UEPB, vai fazer uma reflexão sobre a questão do sertão, a questão da água e microcefalia. Depois, o Paulo Rubem Santiago, que atualmente é presidente da Fundação Joaquim Nabuco. Eu pedi que o professor Sidalval se levante por gentileza, E o professor Esteban Castro, que é da Universidade de Newcastle, tá ali, já está em pé. O Esteban também foi co-organizador desse evento. O Esteban tem um trabalho sobre a democratização do acesso à água e coordena a rede internacional de pesquisadores, estudantes na questão do acesso à água. E eu acho que a gente vai ter uma abordagem bastante ampla. Eu vou coordenar os trabalhos, vou procurar ser rigoroso no tempo, para que a gente tenha um tempo suficiente para o debate. Eu acho que a audiência aqui mostra e me parece que está interessada também em questionar e refletir, trazer pontos de vista relacionados ao tema. Então, vou passar para a professora Ide Gurgel para a sua apresentação. Bom dia a todos aqui. Bom, a gente vai falar um pouquinho, né, sobre a demanda que eu recebi, foi para a gente tratar um pouquinho da uma crítica, né, ao modelo de controle de doenças transmitidas por vetores, notadamente pelo Aedes aegypti, e a gente vai, ao final, né, discutir um pouco com vocês, né, porque a gente acha que é um contrassenso em saúde pública, né, em saúde coletiva. Então, eu queria chamar, não sou entomologista, assim como Constância, mas queria chamar a atenção para alguns aspectos que são importantes para a gente compreender, né, esse modelo. Né? E aí a gente vai lembrar um pouquinho assim, que o Aedes aegypti, enfim, é um mosquito bastante antigo. Né? Há relatos que dizem que ele existe antes mesmo de ser humano, né, aqui. Então, é um mosquito que se adapta muito facilmente aos ambientes onde ele chega. Né? Então, assim, tem uma série de características que eu não vou me deter muito aqui, mas, notadamente, é um mosquito de hábitos noturnos, é um mosquito particularmente doméstico. Isso é uma característica importante para a gente discutir e entender um pouquinho a crítica que a gente faz ao modelo, e que ele se utiliza particularmente e preferencialmente em depósitos, né, artificiais, como criadores, né, como água limpa. Mas não só água limpa, a gente tem estudos, inclusive aqui no próprio João Magalhães, que mostram que o mosquito já tem uma capacidade, né, de se multiplicar também, de se reproduzir em água suja. A gente já tem alguns trabalhos que mostram isso. Né? Então, assim, e também em locais em altitude. Né? Então, assim, existe até existe uma crítica em relação à chamada doenças tropicais, né? Porque, na verdade, as doenças não são por trópicos, embora que tenha determinadas características climáticas que tenham influência, mas, notadamente, a gente vai ver, acho que hoje, até o final da última apresentação, que existem muitos outros condicionantes que estão envolvidos no processo de determinação social, né, desse agravo. A gente... existe um conjunto de outras situações que favorecem, né, o aparecimento, né, o surgimento de determinados vetores e, consequentemente, determinadas doenças. A gente vai chamar a atenção particularmente para esses dois aspectos. O primeiro é o intenso fluxo migratório que se estabelece entre os países, entre regiões, entre a região urbana e rural, enfim. E, consequentemente, particularmente aqui no Brasil, recentemente a gente teve grandes eventos, e esses eventos trouxeram muitas pessoas dos vários lugares, mas não só isso. Né? Obviamente, em grandes eventos a gente tem uma concentração maior, mas cotidianamente a gente tem voos internacionais, a gente tem navios chegando, enfim, isso tudo favorece, né, essa migração, essa mistura de vários seres vivos, inclusive os insetos.
E a gente gostaria de chamar a atenção para um aspecto que também vai ser alvo da fala dos meus colegas, né, no decorrer dessa mesa hoje de manhã, que são justamente as baixas condições de saneamento básico. E a gente, o que, que eu estou colocando aqui como saneamento básico? É notadamente, primeiramente, o acesso à água, né? E aí, a água como direito humano, a água canalizada, né? Uma água como a gente tem aqui com municípios que chegam a passar 28 dias sem ter acesso à água, né? Então, a gente precisa que as pessoas tenham acesso à água contínua, regular e sistematicamente na sua residência, pelo menos em uma torneira, né? Isso é o conceito mais elementar. Além disso, a gente precisa ter esgotamento sanitário. As pessoas precisam ter um tratamento adequado e um destino adequado dos seus rejeitos, né? Inclusive os rejeitos industriais. A gente precisa ter drenagem urbana, né? E aí, quem mora aqui em Recife particularmente sabe qual é o problema que eu estou falando, né? Qualquer chuvinha, acabou-se estrada, acabou-se rua. E habitação saudável, as pessoas precisam ter moradias dignas, senão elas vão estar, obviamente, e por que que isso... Né? Não acontece. Bom, essa é uma reflexão que a gente vai levar mais adiante. A gente chama a atenção para as embalagens industriais, né? Porque faz parte da política de resíduos sólidos e elas são um dos aspectos extremamente importantes, né, do processo de disseminação de vários agravos, né? E aí, só recordar e viver, porque a gente vai... só chamar a atenção para alguns aspectos, né, da política ou das políticas de controle de doenças transmitidas por vetores, notadamente no Brasil, e a gente chama a atenção, primeiramente, que o Aedes aegypti foi introduzido aqui, no Brasil, particularmente, acho que foi por volta do século XVIII, mas só no século XIX que começaram as medidas, né, mitigatórias. Não sei se vocês já ouviram falar, né, eu vou até mostrar umas fotos aqui, Oswaldo Cruz, que dá nome, inclusive, a esta casa, foi um dos que instituiu uma política bastante intensa, né, com utilização de diferentes produtos agrotóxicos para controle, né, numa perspectiva de higienização das cidades, né. Por volta da década de 70, a gente teve um conjunto de 21 países onde o Aedes aegypti foi considerado erradicado, um profundo equívoco, porque na década seguinte o mosquito ressurgiu e desde então ele tem permanecido no nosso meio. Né? A gente tem uma estratégia de intervenção basicamente restrita ao controle vetorial, né, se busca estratégias focadas no elo mais vulnerável da cadeia, que é o inseto. Né? Esquece de todos os outros elementos que também são importantes e que na saúde pública e na saúde coletiva a gente já sabe de há muito tempo que não existe uma relação tão linear de causa e efeito como é que querem mostrar. Então, o foco da ação tem sido sobre o mosquito e, para isso, se investe massivamente e prioritariamente na utilização de agrotóxicos. Né? A gente tem uma estratégia, portanto, de transmissão que, embora utilizada no mundo, e até com algumas experiências que dizem ter sido exitosa, mas que concretamente tem sido recorrente. Aqui algumas imagens só para a gente ter uma ideia de como tem sido, né, as ações, né, de controle vetorial. Então, ali aqui são imagens de Oswaldo Cruz, caricaturas de Oswaldo Cruz, né, inclusive teve a guerra da vacina, né, a revolta da vacina, né, no Rio de Janeiro, nessa época. Aqui, o mosquito sendo tratado. O mosquito é sempre o vilão, né, e aqui nessa chave deixa isso bem claro. O maior vilão aqui sou eu. E aqui as imagens, né? Só que a gente está sempre lembrando. Aqui é um tipo representando um agente de saúde pública, o mosquito está bem e vou acabar com você, mas olha o que, é que o mosquito faz. Então é um pouco isso que a gente, né, acaba tendo visualizando. E aí por que esse modelo permanece? Né? E aí não é à toa, obviamente. Né? No âmbito da política, eu trabalho com alguns autores que compreendem a política organizada, sistematizada a partir de coalizões de interesse. E aí a gente pode dizer que tanto na academia, como nos organismos multilaterais, como nos gestores, a gente pode distinguir basicamente duas coalizões. Uma que a gente está denominando de coalizão químico-dependente, e aí a gente tem
setores da mídia, a gente tem representantes da academia, a gente tem organismos multilaterais, a gente tem setores do Ministério da Saúde, e a gente tem uma coalizão um pouco mais frágil, que é a coalizão que a gente chama de coalizão ecossistêmica. E mediando, por que eu digo mediando? Porque a gente tem vários processos, inclusive, sendo tramitados, né? E a gente tem, por exemplo, aqui em Pernambuco, a gente já teve várias ações, né? Em que o Ministério Público teve que intervir, mediar, né, negociações e discussões entre entes, entre atores sociais, representando particularmente da coalizão ecossistêmica. E aqui eu vou mostrar rapidamente algumas características que a gente pode observar entre essas duas coalizões. Né? Então, assim, digamos que no núcleo, no tempo de um sistema de ideias e valores, né, dessas coalizões, a gente poderia entender que no núcleo mais profundo, né, dessas coalizões a gente tem, no âmbito da coalizão químico-dependente, a gente tem uma predominância da racionalidade biomédica, fragmentação do conhecimento, a linearidade tipo causa e efeito. A gente tem um método lastreado por disciplinas como microbiologia e toxicologia, modelos de causalidade a partir de fatores ligados ao agente etiológico, hospedeiro e ambiente, e o ambiente é uma externalidade. No âmbito da coalizão ecossistêmica, a gente tem uma racionalidade socioambiental, procura ter uma maior interdisciplinaridade, pautada na complexidade da compreensão dos problemas, incorpora elementos das ciências humanas, políticas e sociais, se preocupa com a determinação do processo de saúde-doença, e o ambiente ele é internalizado enquanto um espaço socialmente construído relacionado à qualidade de vida e ao desenvolvimento sustentável. No âmbito de um núcleo mais central da política, a gente teria na coalizão químico-dependente uma concepção descontextualizada e fragmentada que não considera a complexidade do problema, uma concepção de base individual focalizada nos fatores de risco e, obviamente, nesse agravo especificamente, o foco é a erradicação. Erradicar significa eliminar. Por isso que as campanhas são de combater. Né? Então, é como se fosse para uma guerra, porque a gente, quando quer eliminar o inimigo, busca então o inimigo. Então, a gente vai erradicar. No âmbito da coalizão ecossistêmica, a gente já tem uma perspectiva mais crítica e sistêmica, preconiza o melhor equilíbrio do ecossistema, tem uma concepção de base coletiva, voltada na reprodução social e na percepção social do risco, com respeito às especificidades dos vários grupos populacionais. O controle é baseado em ações coletivas e na participação ativa da população. A população não entra de maneira passiva só para ouvir o que a mídia está dizendo, o que o Ministério está dizendo, simplesmente em cumprir. E as intervenções são integradas nos condicionantes socioambientais que interferem na saúde humana. Os aspectos secundários, que eu poderia dizer mais ligados à operacionalização de fato das propostas, a gente tem, obviamente, intervenções. Na químico-dependente, são intervenções simplistas, focadas basicamente na utilização de agrotóxicos. As decisões são tomadas de maneiras centralizadas. Né? A intervenção se dá particularmente através de campanhas e de programas de maneira pontual, não existe muita continuidade e perenidade. A participação da população se dá de maneira passiva e existe uma fragmentação nas vigilâncias ambiental, epidemiológica, sanitária e de saúde dos trabalhadores expostos. Obviamente que na coalizão ecossistêmica a perspectiva é exatamente o oposto, mais na perspectiva da intersetorialidade, de gestão territorializada, procurar estabelecer uma política de saneamento, estratégia de saneamento ambiental. O poder ele tem que ser descentralizado e não centralizado, consequentemente, as decisões precisam ser tomadas nos territórios. Se preconiza a participação ativa da população durante todo o processo, desde o processo de tomada de decisão até a avaliação final. No âmbito mais das ações, das estratégias de controle, a gente preconiza o controle mecânico e biológico dos vetores, em detrimento da utilização de agrotóxicos e outras medidas que a gente vai ver um pouco mais adiante. E, obviamente, que a vigilância, a gente quer uma vigilância, a gente propõe uma vigilância, e eu digo sempre a gente, porque, obviamente, eu me afirmo com essa segunda coalizão, é uma vigilância em saúde sistemática, contínua e integral, que procure realmente ser vigilância em saúde e não partida, como a gente tem no outro modelo, onde as vigilâncias não dialogam, né? A sanitária, ambiental, trabalhador, epidemiológica, parece que não se reconhece, então a gente precisa ter um avanço. E aí, obviamente, como resultado, uma vez que
A coalizão ecossistêmica, ela é fragilizada e ela não tem conseguido muita força. Obviamente que a gente tem algumas experiências, particularmente no nível municipal, que em Recife a gente teve um período, né, em que nós tivemos uma política municipal e que previa, e que tinha alguns atores sociais importantes que naquele momento assinavam, notadamente a partir do governo João Paulo, com os dois governos João Paulo, particularmente esse momento. E a gente tinha alguns atores sociais, representantes da academia, houve um diálogo estreito com as universidades e com instituições de pesquisa. Então a gente conseguiu realmente conseguiu essa coalizão ecossistêmica, conseguiu alguma força e mudar, realizar algumas mudanças. Como também em outros municípios, mas no âmbito estadual, no âmbito federal, concretamente a gente tem uma hegemonia da coalizão químico-dependente, como a gente chama. E aí, a gente chama a atenção. O foco qual é? É o mosquito. O elo mais frágil é o mosquito. E aí, a gente tem várias estratégias. Embora sempre minha atenção, a questão dos agrotóxicos, porque esse é o meu foco de estudo, mas a gente não pode deixar de lado que existem uma série de outras estratégias que também focalizam o mosquito e que também tem danos, né, para o ambiente e para a população. A gente chama a atenção para o mosquito transgênico, e aí, no evento que aconteceu aqui recentemente sobre a Zika, eu perguntei a resposta de uma pessoa que é da empresa, inclusive estuda, e é da empresa que produz o mosquito, a oxigênio, que ela dizia, o mosquito transgênico não traz nenhum impacto para o ambiente. O que ela me respondeu? Não, os mosquitos transgênicos, eles não fazem mal nem para uma lagartixa. E tá certo, como é que isso não passou por estudos? A gente tem, eu tenho livros, artigos que mostram uma série de problemas, né, que podem advir com esse tipo de transgenia, e isso passou despercebido, ou entre aspas, né, foi absorvido, e a gente tem concretamente algumas experiências não exitosas, né, em dois municípios da Bahia. Esses mosquitos têm sido lançados, não sei quantos mil mosquitos são lançados por mês, e a dengue continua crescendo. Quanto mais mosquito transgênico bota, mais tem casos de dengue. E eu não sei, chikungunya e zika deve estar junto, né, porque é um mosquito que transmite. Ou seja, é uma medida que é absolutamente ineficiente. É cara e é ineficiente. Bom, a gente tem o mosquito que é infectado artificialmente pela Wolbachia, né, que é uma outra estratégia que precisa ser vista. Mosquito que é carreador de um veneno, que é o piriproxifen. E você tem mosquito que é esterilizado por radiação. E, obviamente, o uso massivo de agrotóxicos, que é o grande investimento que os estados travou. André, pode ser, por favor. Não está conseguindo? Legal, né? Bom, eu vou continuar falando aqui. Qual a estratégia, né, de controle? É o uso de agrotóxicos. A gente chama a atenção para a campanha permanente contra os agrotóxicos e pela vida, da qual eu faço parte, que diz: agrotóxicos mata, e mata mesmo. Não tem seletividade. Não existe um veneno que seja pro Aedes aegypti. Muito pelo contrário. Ele mata outros insetos, animais de pequeno e grande porte, inclusive nós, seres humanos. Então, assim, não dá para brincar. E aí tem essa charge, é uma menção, e aí uma série de produtos que são utilizados largamente em saúde pública, particularmente desde a década de 40, esses aqui, né, com organoclorados, depois fosforatos e carbonatos, depois piretróides, e mais recentemente a gente tem os reguladores de crescimento, como o difluvenzurona, valoron e piriproxifen, que têm sido utilizados massivamente. Né? Queria chamar a atenção para algumas estratégias que colocam a população em uma grande exposição, né, que é através do que chama fumacê, né, vulgarmente conhecido como fumacê, que é uma técnica de dispersão de aerossol agrotóxico, utilizando motos, utilizando essa bomba aqui que se chama Dinafog, utilizando casa. Veja essa mãe, né, com as crianças. Essas pessoas nós somos expostos, né, a esses venenos que são cancerígenos, podem ser considerados pela IARC como potencialmente cancerígenos, como, por exemplo, malathion. Mas, não menos cancerígeno, a gente tem, por exemplo,
tratamento com laricina, mas recentemente o piriproxifeno, que inclusive tem um mosquito que carrega esse veneno. Né? A ideia é o mosquito já sai envenenado e vai envenenar os outros lá onde ele se encontra. É uma coisa assim, mas pode acreditar que isso funciona. E mais absurdamente, que é uma bandeira de luta internacional, a União Europeia proibiu a pulverização aérea na agricultura, vários países proibiram a pulverização aérea na agricultura, e nós temos aqui no Brasil um projeto de lei no estado de São Paulo, esse 63 de 2016, que prevê a pulverização aérea do estado de São Paulo. A gente já tem alguns estados do Brasil querendo também instituir uma legislação específica para pulverização aérea na cidade para o controle da Aedes aegypti. E aí, utilizando malathion, sumition, fenitrotion, lambda-cialotrina, três organofosforados e um piretróide extremamente neurotóxicos. Alguns deles cancerígenos, como é o malathion. Então, minha gente, não tem sentido. E chegou no Ministério da Saúde também uma demanda do Sindicato de Empresas de Pulverização Aérea, também nesse sentido, de que o Ministério faltou no Ministério da Saúde a utilização em todo o território brasileiro da pulverização aérea de malathion, né, para controlar o Aedes aegypti. Uma medida que, historicamente, vários estudos já têm demonstrado que é absolutamente ineficaz, absolutamente ineficiente, porque é muito caro. E aqui vai ser mais caro ainda, porque eles querem adquirir drones, helicópteros, além dos aluguéis para as empresas de pulverização aérea, a CIDAG, né? É aqui a única que vai lucrar, as únicas. Os que vendem, produzem agrotóxicos e esses que distribuem os agrotóxicos. Esse realmente vai ser bastante eficiente para eles, né? Mas para nós não. E para o SUS, menos ainda, por conta dos enormes danos de intoxicações agudas, subagudas e crônicas que acontecem. Eu vou pular todos esses impactos negativos, porque acho que fica chamar a atenção. E vou só, já porque o meu tempo já está se esgotando, né? Acho que no que eu vou falando também já deixou bem claro que esses produtos não são nada bons, né? E aí, o que é que a gente propõe, particularmente um grupo que se afilia mais com essa abordagem, com essa coalizão mais ecossistêmica? Bom, obviamente que o modelo, né, de controle que seja pautado em uma abordagem ecossistêmica, que compreenda o processo de determinação social, aspectos econômicos, políticos que estão envolvidos e evite, né, a utilização de produtos agrotóxicos. Se for necessário, medidas mais focais, que se utilize medidas de barreira mecânica, que se utilize medidas de controle biológico, que são mais saudáveis, né? Agora, a gente também não pode ficar só nisso. É necessário incorporar a compreensão das interações complexas que existem no ecossistema, ao invés de querer erradicá-las, um inseto. Todo mundo diz, se tirar o Aedes aegypti, já estou terminando, se tirar o Aedes aegypti, o que é que isso vai causar? Eu não sei o que é que vai causar, mas certamente vai causar alguma coisa, porque ele é um ser vivo importante, faz parte da história de toda a humanidade e de todos os seres. Aniquilar um ser não é simplesmente assim. A gente não sabe o que é que vai acontecer, vai deixar um nicho ecológico, e o que é que vai substituir esse nicho a gente não sabe, certamente não é coisa boa, né? Obviamente que precisa ter um controle, se vai se pautar no uso químico dependente, pelo menos que se tenha um controle da saúde dos trabalhadores que estão expostos, obviamente que estabelecer medidas estratégicas de maior participação da sociedade em todos os lugares onde se conseguiu reduzir muito, né, os agravos relacionados à exposição a insetos, se deu por medidas educativas, se deu por investimento em saneamento básico. Não se deu por uso de veneno. Se usa veneno massivamente nesse país desde a década de 40, e a gente tem sopra dengue, febre amarela, e agora com medo mosquito. O mosquito não desaparece, por mais que se queira, se use e retome o termo, erradicar, aniquilar, isto não vai acontecer. É um equívoco epistemológico, é um equívoco impossível de ser realizado. Nunca nós vamos aniquilar o Aedes aegypti, porque ele tem uma capacidade de adaptação muito grande. Então a gente precisa ter medidas voltadas para os condicionantes socioambientais. E obviamente, nesse aspecto, saneamento básico, meu amigo. As pessoas sem água, sem esgoto, sem casa, sem drenagem, eu sinto muito, mas elas não vão ser só ter dengue, zika e chikungunya, não. Elas vão ter, e já vem tendo, uma série de outras doenças muito grandes.
graves e importantes relacionados à ausência dessa política estratégica neste país e em qualquer país. Muito obrigada. Utilizando a categoria da reprodução social. A primeira questão, quer dizer, nós temos, o problema, ou seja, a formulação do problema e a solução que é dada. Problema de foco, desde a que trouxe, o mosquito. O mosquito é o nosso inimigo. A solução, o veneno. A solução única, o controle químico. Esse gráfico faz parte de um artigo que nós publicamos esse mês na aula da Lancet, um artigo curto, trazendo exatamente questionando essa solução. Esse gráfico está de 90, né, até 2015, a taxa de incidência da dengue, e mostra que o problema só faz aumentar. A epidemia recente, a emergência vem de 86, né, o controle químico tem sido mais sistematicamente, e cabe nos. Nós devemos nos perguntar se a gente tem um problema, damos uma solução. Esse problema aumenta, damos a mesma solução. Esse problema se transforma depois num grande problema, damos a mesma solução. Esse problema se transforma numa tragédia, como a microcefalia. Continuamos dando a mesma solução. Parece que a gente tem algum problema. A formulação do problema parece que é um grande problema. E aí algumas questões, quer dizer, dessa centralidade, né, na dimensão biológica, é que centrada no mosquito, né, e a dimensão biológica, como o Constâncio já disse, por exemplo, no financiamento da pesquisa, na abordagem biomédica, que é fundamental, precisamos conhecer os processos biomédicos envolvidos nessas doenças todas transmitidas. O veneno como principal solução, por que o veneno como principal e única solução? Precisamos compreender, ele já trouxe vários elementos, né, disso. Será que só na dimensão biológica vamos ter resposta para esse problema? Onde está a determinação social, como podemos abordar, né? Enfim, e que problema é esse mesmo que a gente tem. Eu, na reprodução social, utilizo o Mansamar, que é um argentino epistemólogo, de grande contribuição na sociologia, para refletir, né? Ele usou a categoria da reprodução social e, nessa construção, ele usou a arquitetura da complexidade de Herbert Simon, que compreender a vida na Terra, ou seja, desde a organização primária, né, em átomos, e a agregação de moléculas, células, tecidos, órgãos e o indivíduo, ou seja, a vida se organizou, né, se agregando elementos e a questão da genética conformando os organismos. E esses níveis hierárquicos aqui, como o Simon traz, estão no nível da dimensão biológica. Nós humanos temos e agregamos outras dimensões para além do biológico, que são características que envolvem subjetividade, cultura, né, outros elementos, organização política. E os primeiros níveis da organização comunitária, a dimensão técnico-econômica, políticas públicas, um ambiente que algo mais amplo, com um contexto maior, que também determina processos. Uma questão fundamental, uma abordagem que se pretende compreensível ou sistêmica, é a incorporação da história. A característica nossa de organização, de emergência de outras dimensões, para além da reprodução biológica, vai fundamentalmente incorporar a história na nossa análise. Como nos organizamos, que valores, que cultura, que representações
que a organização é política, e isso é uma questão epistemológica fundamental e que a saúde coletiva latino-americana trouxe elementos, né, para a gente incorporar, e é uma crítica à saúde pública que tem uma base ahistórica. Essa é uma crítica feita por vários pesquisadores, como Jaime Breiro, Naumar, né, e outros, nessa incorporação dessa outra dimensão. Então, fazermos uma extrapolação do nível biológico para o nível social, e também do nível social para o nível biológico, nós podemos cair no reducionismo. E essa é uma característica marcante de uma perspectiva cartesiana de ciência. Ele chama para a necessidade da compreensão dos processos sociais que determinam as condições de saúde. Então, nós precisamos ter uma abordagem para olhar para as condições sociais que produzem determinada expressão de saúde. A passagem, né, portanto, de uma análise do indivíduo, em geral, por exemplo, a base, né, da epidemiologia para a população, o indivíduo, a população como sendo somatório de indivíduos, isso tem um reducionismo, porque a população é mais que somatório de indivíduos, porque em população emergem outras dimensões. Então a gente tem, por exemplo, né, subjetividade, cultura, cosmologia, organização social, que leva a dimensão política das relações humanas. Expressões tecnologia, da economia, da expressão do Estado burguês, por exemplo, em políticas públicas, como a ação do Estado. E, naturalmente, o ambiente como um contexto mais amplo. Então, compreender, né, epidemias, características que têm características de outros níveis, que não só a expressão biológica, acho que é importante no sentido de refletir, e como já foi dito, quer dizer, há uma centralidade no discurso, na narrativa construída pelos gestores, na dimensão biológica, reduzindo, portanto, a compreensão do fenômeno. Então, o Samar, né, na dimensão da reprodução social, que ele chama de, na dimensão biocomunal, que seria a expressão, por exemplo, quer dizer, a microcefalia como evento, né, compreender, por exemplo, as questões materiais de vida relacionadas à renda, educação, características da habitação, da urbanização, da infraestrutura e serviços. Essas são algumas questões mínimas que a gente vê no sentido da relação onde as pessoas vivem, do ponto de vista de sua expressão de qualidade de vida. Deixa eu pegar o celular, para eu controlar. Então, isso na expressão mais imediata do fenômeno que a gente está estudando como evento. Então, compreender esses processos é necessário, de algo mais imediato para a elaboração desse fenômeno. Alguns elementos, quer dizer, a gente está ainda, né, na epidemia, nas várias dimensões, seja nas dimensões biomédicas, mas também nas dimensões da abordagem da dimensão social, ainda iniciando a leitura, a compreensão que os dados nos trazem. Então, até o momento, quer dizer, dados, por exemplo, que 97% dos bebês com microcefalia nasceram em hospitais do SUS. Infelizmente, isso é uma realidade de que as pessoas são pobres. O dado do governo do Estado também, da Secretaria de Desenvolvimento Social, a partir de cadastro, por exemplo, Bolsa Família e tal, 77% das mães estão na linha de pobreza extrema, com características de situações precárias,
sem saneamento básico, problema de fornecimento de água, esgotamento também escorrendo sem aberto, e, por exemplo, o que significa rodízio, abastecimento e tal. Isso são dados do governo do estado a partir de cadastro básico. A equipe que trabalha com estudo epidemiológico aqui está fazendo análise a partir de localizando esses eventos em setores censitários com mais informações. Tem esse mapa aqui que foi cedido pela, pela equipe de epidemiologia aqui, é uma aproximação também para a distribuição espacial e socioeconômica desses casos de microcefalia. Esse mapa aqui mostra essas manchas, que são referentes a concentrações de casos, o vermelho onde há maior concentração, maior densidade de casos, né? Esses polígonos aqui em linha preta são as ZEIS, as Zonas Especiais de Interesse Social. Então a gente vê, quer dizer, há dois polos importantes de concentração de casos. Nos morros, né, da Zona Sul Ibura, Coab, dos Carneiros, e também na Zona Norte, né, nos Altos, né, na Zona Norte, com grande concentração. Alguns casos também isolados em pequenas áreas e, eventualmente, alguns casos também em bairros de alta renda. Né? Esses casos parecem estar mais isolados pontualmente, né, um outro caso. Mas a concentração está, né, apontando, pelos estudos, né, iniciais, para uma relação, né, entre a localização mais importante, né, em zonas de interesse social. Essa é uma foto que eu mostrei até na outra apresentação, mas que para mim representa essa desigualdade estrutural brasileira. Isso aqui não é uma montagem, eu acho que muita gente já viu essa foto, mas isso aqui não é uma montagem, isso é em Paraisópolis, em São Paulo, que mostra um prédio que todas as varandas têm piscina, duas quadras de tênis, e aí uma piscina coletiva atrás, e aqui uma favela. Essa mostra essa estrutural desigualdade brasileira, que implica em acesso à renda, implica em serviços públicos, da forma como o Estado atua em territórios desigualmente. A dimensão relacionada mais à subjetividade, a dimensão que o Samar chama de autoconsciência e conduta, cultura, cosmologia, organização social, características intrínsecas, né, a nossa formação, né, enquanto humanos. Então, algumas questões que eu refleti assim, em relação a isso, quer dizer, são necessárias para conhecer as famílias que têm filhos com microcefalia. Né, há uma culpabilização dessas famílias de que são responsáveis, né, por cuidar da água, do lixo e tal, de limpar o vasinho e tal. E o importante é conhecer o acesso à cultura que essas famílias têm, a representação que elas têm de higiene, do cuidado de si, do outro, do espaço coletivo, de como elas próprias são cuidadas pelo outro e pelo Estado. Isso implica na relação que elas têm com a qualidade do ambiente, com a limpeza, com outras referências. A ideia da própria culpa, quer dizer, como ver culpa de não ter cuidado, de não ter cuidado do ambiente, ter um filho com microcefalia. Eu acho que essa é uma questão importantíssima para também ser abordada. Por exemplo, com as mães, né, de ser culpabilizado pelo Estado, porque não limpou o vasinho lá e seu filho está com microcefalia. Implica na questão de gênero importante. Eu tenho visto relatos de abandono, de paternidade, dos bebês com microcefalia. A questão do aborto é um tema extremamente relevante a ser discutido. E há uma dimensão, né, essa dimensão é a questão para mim é central, que é a culpabilização da vítima. O Estado, no seu discurso, transfere para as pessoas que ao meu ver, são vítimas de um processo social histórico, secular, a responsabilidade de se desobrigando das ações, inclusive, que podem fazer imediatamente no sentido de transformar o problema. Eu vou voltar a isso mais à frente. Correr um pouco. Na dimensão técnico-econômica, né, que o Samar trabalha,
E aqui eu estou chamando do mercado da epidemia. E desde já trouxe vários elementos, né, a questão da indústria da agrotóxica. A gente tem toda a epidemia, a epidemia que causou a comoção como essa, ela tem, é uma janela de oportunidade para vários fins. E a gente sabe que toda política pública, né, tem os interesses, por exemplo, econômicos envolvidos. Então a gente tem, por exemplo, eu listei aqui algumas coisas que estão emergindo. Quer dizer, o agrotóxico já é, né, desde a década de 80 central. As vacinas, os biolaricidas, o mosquito transgênico, o mosquito estéreo por radiação, o mosquito infectado por bactéria. E os cosméticos, por exemplo, os repelentes é uma grande indústria também, que já faturou, por exemplo, 300 milhões de serem comprados para as mães, as grávidas do Bolsa Família. Isso precisa ser incorporado ao orçamento anual do SUS. Acho que o Paulo Rui pode até fazer melhores observações em relação à questão orçamentária. A questão dos agrotóxicos já são incorporados. Do ponto de vista das políticas públicas, tem as políticas macroeconômicas, que são determinantes e que impõem grupos sociais a determinadas condições de vida, e mais diretamente as políticas urbanas, habitação e saneamento. E também, obviamente, a política de saúde, desde já se referiu mais especificamente a essa. Então, por exemplo, o acúmulo que se tem já em políticas públicas, eu acho que é urgente ter uma política de urbanização de favelas e saneamento integrado. Acho que a Hermínia Maricato, recentemente, no artigo, ela fala disso, ela foi gestora federal de políticas urbanas. Eu acho que ações que não são integradas não resolvem problemas sanitários nem problema da qualidade de vida dessas populações e com o desperdício de recurso público. Né? Então, aqui são algumas dimensões assim, dessa questão, e essa iniquidade se apresenta nas habitações, na infraestrutura e nos serviços. Então, a ação do Estado em políticas, quer dizer, você tem uma iniquidade na infraestrutura que as pessoas acessam, mas também nos serviços. Né? A limpeza, a qualidade da limpeza urbana, o acesso à água, né? E também a infraestrutura. E aqui tem uma questão que eu acho que precisa ser refletida. Né? Alguns urbanistas têm trazido, por exemplo, inclusive o próprio Frederico, né? Recentemente ele fala dos limites da política de distribuição de renda e não se mexer nas condições materiais de vida das pessoas. Eu acho que essa epidemia traz essa reflexão como questão fundamental de transformação das condições de vida. Aqui alguns elementos, eu não vou me ater, quer dizer, a gente tem em Pernambuco, né, no Nordeste, característico para Pernambuco, você tem, por exemplo, até o final do ano, 126 cidades em situação de emergência relacionada à água. 26 sem uma gota d'água nas redes de abastecimento. Né? Acesso apenas por caminhão-pipa. Né? Em Recife, alguns bairros, 4 dias sem água, 12 horas com água. Jaboatão, 8 dias com água, alguns locais. No Agreste, cidades com 20 dias sem água. Por exemplo, Santa Cruz Cabaria, com a cidade nova, 28 dias sem água, 2 dias com água. Né? Em Recife, a gente tem uma baixa cobertura de saneamento, de abastecimento d'água, 87% apenas, 38% apenas de ordenamento sanitário, 30% da população com racionamento, sobretudo população do morro, e diria quase exclusivamente a população pobre que não tem água. Eu me referi antes que a inequidade no serviço mostra a questão de classe social. A gente não tem água, não tem rodízio de água em população pobre. Você tem na rede, em Recife, 57% do cidade de 2014, 57% de perda de faturamento. Significa que a cada 100 litros de água produzida para Compesa em Recife, só chegam às torneiras 37%, aliás, 43%, 43 litros a cada 100. Isso é um absurdo. Países desenvolvidos, alguns serviços do Brasil, você tem em torno de 10%, 15%, alguns países com 6%, com 8% de perda. Nós tivemos aqui, por exemplo, a expansão do sistema
Pirapama com a promessa de acabar o rodízio na região metropolitana inteira. Tem rodízio na região metropolitana inteira ainda. Bom, aqui é um cenário que, né, se vocês conhecem, a paisagem desigual do Recife. Aqui, mulheres, questão de gênero, no acesso à água, isso é todo o planeta. São mulheres e crianças que vão buscar água, descendo o morro para pegar água, né, armazenamentos precários, protestos em relação à água aqui no Recife. Aqui foi tapetinho o trabalho que a gente fez lá há 2 anos. Está em colapso no abastecimento há mais de 2 anos, a cidade da Petit, com o sertão do Patiú. Ele teve 57 casos por mil, a taxa de notificação de microcefalia, tem taxa de notificação, né, detecção, mas, enfim, vai ser elevado. As pessoas só acessam a água, né, dessa forma, ou comprando, ou pagando. Bom, ainda, aqui desde já falou, não vou me ater, a fragmentação do modelo, né, químico-dependente. Bom, aqui é uma experiência, eu também não vou me alongar por causa do tempo, mas assim, a experiência de uma cidade pequena, mas no Ceará, né, também. Até Fiocruz fez teve uma missão lá recentemente, para compreender, né, 10 anos, 100 casos de dengue, todo por controle. A prefeita viu o custo mensal que ela estava tendo, resolveu para outra forma. Então, se começar a visita das casas, uso de ovitrampas, laboratório com escopolase de ovos, trabalho mecânico na eliminação dos criadores, priorização para monitoramento ambiental. Eles lá usam, no Ceará, uso de peixinho, piaba. Foco no trabalho, apresentação dos focos, trabalho na animação, como tirão, três semanas, trabalho educativo, engajamento de população, entregação com atenção básica. Essa é uma crítica que se faz há muito tempo, e me trouxe essa crítica aí também na tese dela. Essa é uma desarticulação da ação da saúde, né? E a gestão municipal como um todo envolvida, ou seja, serviço de abastecimento da água, de resíduos sólidos, de limpeza de canais, de drenagem, enfim, e outras ações e de infraestrutura conjunta. Eu trouxe aqui uma frase do professor Frederico Simões Barbosa, né, um dos grandes pesquisadores dessa casa, que esse auditório leva o seu nome, que esse ano está completando 100 anos. Nós vamos ter homenagens a ele aqui na Lama. Ele foi, entre 69 e 71, coordenador do programa de esquistossomose da Organização Mundial de Saúde em Genebra. E ele fala em entrevista o seguinte: a OMS é um órgão extremamente político. Havia muita pressão por parte de certas empresas no uso de moluicicidas, que é o veneno para matar o caramujo, né? Que quase sempre eram preconizados como medida única de controle. Opus-me a colaborar com esse esquema e cheguei a ser muito pressionado para dar pareceres. Está falando aqui de pareceres em artigos científicos sustentando a eficácia do veneno. Aí ele fez um estudo aqui em São Lourenço da Mata durante 12 anos comprovando a ineficácia, né, do veneno, e foi muito pressionado, né, nesse sentido. Então, essa é uma dimensão, né, de uma relação das dimensões que eu estou trabalhando, políticas públicas, da dimensão técnico-econômica. A gente precisa refletir nesse momento. Né? Então, eu trouxe alguns elementos. A nota técnica da Abrasco é sobre a questão do uso de agrotóxicos e contra o uso de agrotóxicos, traz elementos nesse sentido. Quem não leu, pode acessar o site da Abrasco. É para refletir na conjuntura atual. E uma outra. Fala de também um grande pesquisador, aqui do Agil Magalhães, o professor André Furtado, que ele diz: foram 25 anos de descaso de medidas erradas. Isso é no final do ano passado, dezembro do ano passado. A solução básica sempre foi saneamento. Não adianta botar exército de agentes nas ruas se as casas continuam sem água encanada. Isso está provado há mais de 10 anos que o fumacê não funciona. Quando o carro passa, as pessoas fecham as portas e é dentro das residências que se encontram. Ele traz, ele é entomologista, biólogo, e grande pesquisador, que trabalhou também com a atenção, né, do saneamento em alguns estudos. Então, para finalizar, eu trago uma questão fundamental que eu acho da nossa herança, né, secular, né, de desigualdade estrutural, ter uma ação pública enquanto política, né, de culpabilizar a vítima. O que acontece com isso como consequência?
À medida em que há a estratégia centrada na culpabilização da vítima, os gestores, os três níveis do governo, eles se desresponsabilizam por agir. Nós não vimos, desde o início dessa epidemia, nenhuma ação de divulgação, de ação pública, de um órgão de saneamento, seja estadual, municipal, de limpeza, um programa de limpeza, acabar com acionamento, investimento para abastecimento de água. Nós não vimos até o momento nada. Ou seja, houve uma desresponsabilização a partir dessa construção, dessa narrativa de guerra ao mosquito com o uso do veneno, da ação da gestão pública para resolver os problemas que propiciam, né, essa epidemia. Bom, então eu acho que a formulação do problema implica nesse problema, como está o mosquito do veneno, na reprodução das condições que produziram essa tragédia, e não na sua solução. Para mim, essa questão mais trágica, nós não vemos no horizonte, a partir do que está colocado, uma transformação das condições que propiciaram. E essa é uma oportunidade que eu acho que tem que ser encarada no sentido de transformação das condições que propiciaram a epidemia. Eu trago aqui um texto do Pierre Bourdieu, que ele diz o seguinte: levar a consciência os mecanismos que tornam a vida dolorosa inviável até, não é neutralizá-los. Explicar as contradições não é resolvê-las, mas não se pode anular o efeito que ela pode exercer ao permitir aos que sofrem que descubram a possibilidade de atribuir seu sofrimento a causas sociais e assim se sentirem desculpados. Nós estamos vendo exatamente o contrário, culpabilização. E cabe a nós desvelar essa dimensão no sentido do que fala Bourdieu, fazendo conhecer amplamente a origem social coletivamente oculta da infelicidade sobre todas as suas formas, inclusive as mais íntimas e as mais secretas. Muito obrigado. Bom dia a todos e todas. Parabenizar os organizadores por essa presença fantástica. E me desculpar, vocês que estão acostumados a apresentações no slide, eu não tenho muita facilidade de preparar e muito menos de usar. Eu sou meio daquela linhagem tradicional em que se faz anotações e conversa um pouco. E também me desculpar pela... não tem uma fala, não vou fazer uma fala linear. Vou colocar alguns pontos pelo tempo que a gente tem também para conversar. E vou me restringir a mais um relato, que propriamente uma reflexão em torno do problema. Acho que as duas falas que me antecederam apontaram questões muito fortes nesse processo de determinação social. Minha primeira questão a colocar é a seguinte: parece-me que toda seca, quer dizer, isso olha do ponto de vista histórico, toda seca traz uma epidemia. Desde que, se você pegar de 1867 a 1867, que foi a primeira grande seca que se tem registro, obviamente que a seca se existiu, mas desde 1877 nós temos, a cada 10 anos aproximadamente, um período de seca, e nesse período a caracterização de uma epidemia. Me parece que o Aedes está presente desde 1956, né, nas secas que se registraram de lá para cá. Por que eu falo isso? Por que eu estou colocando essa questão? A primeira delas é que nas secas, e essa que nós estamos experimentando na atualidade tem uma particularidade em relação a todas as outras, é que nós tivemos um período de seca até os anos 80,
novembro, que a principal característica que você tinha como registro da tragédia, como marca da tragédia, a fome, saques e além, obviamente, da questão da escassez, da falta, da ausência da... Essa seca particular, você não tem fome, você não tem saques, mas você tem, tem um problema grave da distribuição da água e é acrescida, né, da presença do Aedes aegypti com muita intensidade em quase todos os estados brasileiros. No meu estado, da Paraíba, por exemplo, hoje nós estamos com 160 municípios dos 223 sem água. São quase 1.200 carros-pipas abastecendo essas cidades, sem controle da saúde, sem controle do estado. A água é captada em reservatórios que não recebem tratamento, não é fornecida, ou não recebem fiscalização ou acompanhamento do estado. No estado, particularmente, aí eu acho que pode ser generalizada essa discussão, o agravamento do Aedes se deve, minha opinião, a presença massiva do Aedes se deve, de um lado, obviamente, tem as questões estruturais de saneamento, etc., mas nós tivemos um relaxamento nesses últimos 5 anos de ações básicas de saúde que, junto com outras questões de natureza estrutural, comprometeram e comprometem ou criam situações de insegurança grave na área de saúde. Por exemplo, nesse período de seca, nós tivemos um acúmulo muito grande nas casas, e na maior parte das casas pobres, de reservatórios, os mais diversos, tanques, tonéis, caixas, etc. Quer dizer, as casas, na ausência ou na intermitência do fornecimento da água, as pessoas tiveram que correr para garantir minimamente água em casa, sem ter certeza de que na próxima semana ou nos próximos dias tivesse água. Você acumulou e fez reservas em casa de todo tipo. Paralelo a isso, quer dizer, o vendedor, não olhando isso, a atenção básica descurou dessa questão, né, da gravidade dessa questão, e continuou mantendo os mesmos protocolos de acompanhamento que já não funcionavam antes, que não tinham funcionado antes e nem funciona agora. Você tem o registro. Então, primeiro ponto, nós temos um relaxamento nos protocolos do acompanhamento da atenção básica em função da seca e da insegurança hídrica que a seca traz. Isso nos faz pensar em dois pontos. O primeiro deles é que, em tempos como que está se vivendo, quer dizer, se não houve, de um lado, investimento em saneamento básico, por exemplo, nós fizemos um levantamento recente que mostra que, na maior parte dos 40 municípios hoje que tem casos de microcefalia registrados no estado, você teve um investimento praticamente zero em saneamento básico nesses últimos 5 anos. Se você analisa o plano municipal de saneamento básico, por exemplo, um prazo que teria que ser cumprido até o ano passado, 70% desses municípios não sequer fecharam os planos de saneamento. Se você tem isso, do outro lado, você tem uma desatenção e a manutenção de protocolos que se revelaram ineficientes, ineficazes nesse momento. Né?
Então, essa é uma questão que eu acho central para a gente pensar também a um avanço da epidemia. Outra questão que eu acho que é fundamental para a gente pensar é, já foi colocado pelos que me antecederam, mas eu faço questão de reforçar, que é uma cultura centrada, que eu chamo de cultura do veneno. Desde a década de 50, no final da Segunda Guerra Mundial, com a intensificação da Revolução Verde, nós temos a entrada muito fortemente no Brasil da cultura dos agrotóxicos. Nós consumimos hoje, por ano, por pessoa, em média 5,2 litros de agrotóxicos de veneno, por pessoa, por ano. Em algumas regiões do país, essa taxa chega a ser, essa quantidade chega a 160 litros por pessoa, no caso da cidade de Lucas, no Mato Grosso do Sul. Mas a média que nós consumimos de agrotóxico, 70% dos nossos produtos agrícolas estão envenenados, ou tem estudos que provam sua contaminação por agrotóxicos. As prefeituras, em todas as prefeituras que a gente tem visitado, se os prefeitos reclamam ou informam, os agentes de saúde informam que se não tiver veneno, se não for feita a distribuição de produtos, de produtos químicos para colocar na água, no caso das caixas d'água pirifloxacin, por exemplo, ou malatiolo para fazer o fumacê, as pessoas não acreditam que isso que vai se resolver o problema, porque nós queremos matar, eliminar, extirpar, etc. Há uma cultura de veneno, a cultura de morte presente, e que me parece que o modelo atual da saúde, da atenção básica. E o modelo atual também, de educação para a saúde, não está funcionando no sentido de reverter ou de enfrentar essa cultura. Nós estamos, me parece, reforçando essa cultura do combate químico, do combate pelo veneno. A maior parte dos gastos públicos hoje no nosso estado, em relação à pirada do Sagres, por exemplo, do Tribunal de Contas, onde se faz uma lista das compras de medicamentos ou de produtos. Então, você vê lá que grande parte dos gastos com saúde pública está relacionado à compra de produtos químicos para o combate ao Aedes aegypti. Nós temos uma... Então, reforçando essa leitura, quer dizer, nós temos uma cultura, um padrão de cultura que, em relação ao mosquito, não se contenta com a inversão da ordem de cuidado. Reforça a ordem vigente, porque é uma ordem orientada, inclusive, pelo mercado. O mercado dos produtos químicos, o mercado, já foi dito aqui, o mercado dos agrotóxicos, dos repelentes, dos cosméticos, etc. Tá? Há uma indústria por trás disso, sustentando, e financiando essa prática. Nesses municípios do norte, nós temos hoje, aproximadamente, os casos confirmados no estado, nós temos 100 e poucos casos, 64 casos confirmados de microcefalia no estado. Somos a terceira, depois de Pernambuco, Bahia, somos o terceiro lugar do Nordeste com o maior número de casos. Todos esses casos estão, esse é o terceiro ponto, todos esses casos estão em pequenos municípios, em áreas densamente habitadas, com condições precárias e inseguras de, né,
saneamento básico. 30% do nosso estado, não tem, dos moradores do nosso estado, não tem água tratada, não recebe água tratada. Mais de 70% não tem coleta de esgoto. Não são dados que eu estou inventando e estou trazendo para... São dados reais. No Brasil, se sabe, nós temos 35 milhões de habitantes sem água tratada e 44% da população não tem serviço de coleta de esgoto. O investimento no Brasil em saneamento básico até 2014, por exemplo, foi de... Em 2014 foi de 12 bilhões de reais. Os municípios que investiram mais, os 10 municípios que investiram mais em saneamento básico, investiram em torno de 800 milhões de reais e arrecadaram com esse serviço cerca de 4 bilhões de reais, quase 4 vezes mais do que foi investido. Os 10 municípios que investiram menos em saneamento básico até 2014 investiram cerca de 198 milhões de reais e arrecadaram quase 500 milhões com esse serviço. O que eu quero colocar com esses dados é que o investimento em saneamento básico, numa operação simples e linear como nós estamos fazendo, me parece produtiva e menos geradora de riscos do que o investimento em outras questões que não têm contribuído para enfrentar a insegurança em saúde que nós estamos vivendo. Há uma ação deliberada, me parece, ou de não se investir em saneamento básico ou de se investir em obras que não repercutem diretamente na qualidade de vida das pessoas, mas na qualidade do bolso de quem está gerindo, etc. Um ponto que eu gostaria também de trazer para reflexão é que, além da cultura do veneno, além da ausência de investimentos em saneamento, além da manutenção de protocolos que têm se revelado ineficientes e impróprios para esse momento que nós estamos vivendo, que acho que é uma questão que a saúde precisa discutir urgentemente, é a questão dos protocolos. Tem uma outra coisa que eu acho que nós precisamos pensar muito fortemente sobre ela, que é essa relação que a gente tem pregado. O Ministério da Educação entrou na história do mosquito, essa relação saúde e educação. A forma como o PSE está sendo colocado, o PSE é o Programa Saúde e Educação, a forma como o PSE entrou na luta contra a dengue, ou contra o Aedes aegypti, ou na luta contra a tríplice epidemia, é um modelo que merece uma série de críticas pelo formato. Primeiro, um modelo que transfere para algum, quer dizer, ao invés de integrar, de pensar a questão na sua complexidade, transfere para um setor de um para outro, quer dizer, a possibilidade de enfrentar o mosquito. Então, a educação tem a tarefa, é o receito do Ministério da Saúde, a tarefa de enfrentar o mosquito na escola, de produzir material, de não sei o quê, enfim. As universidades foram convocadas, mas para fazer faxinaço, para catalítico no entorno, para evitar... Quer dizer, nós ainda não tivemos um chamamento. Está para sair um edital nesses próximos dias, mas não saiu absolutamente nada de concreto em que se pudesse
pensar de forma integrada ações concretas que podem, e educativas, numa perspectiva diferente da que está posta, que não transfira, mas que construa responsabilidade conjuntas. As escolas estão trabalhando a questão do mosquito de forma também desintegrada. O professor de geografia faz uma coisa, o professor de... porque levaram a questão para a educação fundamental. E os grupos, cada um faz, pensa de um jeito, cada um organiza as coisas. E essa ação é muito mais midiática do que aí, em todo momento se decide. Não, o que nós vamos fazer é ir para a rua para levar cartaz, páginas e outras coisas, enquanto a questão é outra, bem mais complicada do que simplesmente ir para a rua com um saco, coletar lixo, coletar vasilhame pela posta. Me parece que a cidadania é mais complicada do que faixas e cartazes e sacos para coleta de lixo. A cultura continua sendo de enfrentamento e não de construção de alternativas para que se tenha... E, por fim, eu queria registrar mais uma angústia que não sei quantos vão precisar morrer ou quantos vão precisar nascer com problemas, né? Não sei quantas pessoas vão continuar. Tivemos uma situação, inclusive, tragicômica agora durante a Semana Santa, na minha cidade, uma cidade pequena, no interior do estado, em que o padre fez sérias reclamações porque na presença, quer dizer, a ausência ou a frequência nas atividades religiosas da Semana Santa foi duas vezes menor do que a do ano passado, porque as pessoas todas estavam, inclusive, com chikungunya. Então, não, faz protocolo de procissão, etc. Pessoas, então, eu não sei quantas pessoas vão precisar ficar doente para a gente se convencer ou para a gente pensar mais fortemente no que é possível fazer para enfrentar. De um lado, eu acho que parece-me que nesse momento o maior inimigo nosso não é o mosquito, como já foi colocado, é o modelo, né? É o modelo a partir do qual nós estamos querendo enfrentá-lo. É o modelo a partir do qual nós estamos querendo fazer alguma coisa para nos livrar. A questão é estrutural e cultural. Existe uma cultura que é preciso enfrentá-la, inclusive teoricamente, é um desafio, né? Porque estabeleceu padrões, esses padrões são complicados, e existe uma questão estrutural que nós também não temos como, que não será enfrentada apenas pela saúde e nem só por nós. Estamos aqui, é uma questão. A questão do saneamento básico, por exemplo, é algo que, se nós não enfrentarmos com coragem, acho que a guerra está perdida. Se é que estamos em guerra. Obrigado. Eu vou passar o microfone para Paulo Rubem, que está o presidente da Fundagem. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Assim fica melhor. Em primeiro lugar, eu quero agradecer o convite para voltar aqui a Rio Cruz. Nós estivemos juntos na segunda-feira passada, fazendo uma reflexão coletiva sobre a saúde e a democracia, tendo como preocupação a conjuntura política, administrativa e econômica que vivemos hoje no país. Nós já havíamos estado aqui no ano passado, eu dividi uma mesa com a professora Luísa Mendonça. Naquela ocasião, nós fizemos uma reflexão sobre a crise fiscal, os determinantes econômicos da crise da saúde, que, de uma certa forma, foram temas que se anteciparam a essa reflexão que nós vamos fazer hoje aqui. Eu creio também que a minha intervenção ela está relacionada
exercício de representação parlamentar durante 24 anos. Eu passei 4 anos na Câmara Municipal do Recife, eu estive por 8 anos na Assembleia Legislativa e passei 12 anos na Câmara Federal. E como vocês sabem, independente de outras avaliações, a função do Poder Legislativo é fazer as leis e fiscalizar os atos do Executivo. Eu acho que quando as pessoas procuram pensar qual é o papel do Legislativo, vem logo duas funções clássicas. É no Legislativo que são aprovadas as leis e também é função do Poder Legislativo fiscalizar os atos do Poder Executivo. Quando a gente faz referência à elaboração das leis, há um capítulo muito específico que é a discussão e aprovação das leis orçamentárias, através das quais você pensa os planos de longo prazo, 4 anos, você discute as diretrizes anualmente e depois que você aprova os planos plurianuais, depois que você discute as diretrizes do orçamento, você vai para o concreto, que é a destinação orçamentária para aqueles programas, para aquelas ações que foram consideradas pelas diretrizes e que estão dentro dos planos plurianuais de 4 anos de gestão do prefeito, do governador, do presidente da República. É importante lembrar que, assim como a população passa por eleições, todos os anos acontecem nos municípios, nos estados, no plano nacional, a discussão e a aprovação dessas leis. O plano plurianual, ele é discutido no primeiro ano de mandato e quem assume o mandato, e ele vale por 4 anos, e anualmente as diretrizes orçamentárias são debatidas em abril a meados de julho e também anualmente são discutidas as leis orçamentárias a partir de setembro, via de regra, sendo votadas até dezembro. Então, nós que somos eleitores, nós que participamos, que votamos, entre uma eleição e outra, todos os anos, na Câmara Municipal do Recife, de Cabrobó, de Feira de Santana, de Blumenau, de Santarém, de qualquer município do país, no primeiro ano de mandato, discute-se o PPA municipal e, a partir do primeiro ano, no primeiro semestre, discutem-se as diretrizes e, no segundo semestre, discutem-se as leis orçamentárias. E lá dentro você tem um conjunto das políticas públicas para as quais devem ser destinadas as receitas que saem da própria sociedade. Essa é mais ou menos a arquitetura formal do processo orçamentário. E eu creio que a minha vinda aqui hoje é em função dessa vivência que eu tive a oportunidade de participar nesses 24 anos nas 3 esferas, no município, na Câmara Municipal do Recife, na Assembleia Legislativa de Pernambuco e na Câmara Federal. E nessas esferas, eu optei pela intervenção em algumas grandes áreas de políticas públicas. A primeira delas, o campo das políticas educacionais, da educação básica para a educação superior. A segunda área, a Seguridade Social, que abarca as políticas de saúde, as políticas de assistência social e as políticas de previdência social. O desenvolvimento urbano, eu fui vice-presidente da Comissão de Desenvolvimento Urbano da Câmara Federal, mas a área de maior expressão com a qual eu me envolvi foi a área do orçamento, da macroeconomia e das finanças públicas, porque, por mais avançados que sejam quaisquer programas de políticas públicas e direitos, é como um carro novo sem combustível. Não sai da concessionária, não sai da garagem. Então, se não houver a compreensão da economia, de que forma a economia interfere na formação das receitas e dos orçamentos, os programas tendem a se desviar de rumo. E aí as soluções são muitas vezes de mercado, como André Monteiro destacou aqui, o mercado da epidemia. São soluções eminentemente emergenciais, com instrumentos e alternativas absolutamente num campo restrito da intervenção, em detrimento de uma compreensão mais ampla dos demais vetores interferem na consolidação desse direito. Uma outra introdução que eu queria lembrar é que agora, no mês de outubro, a atual Constituição da República completa 28 anos.
E quem teve a oportunidade de acompanhar o processo constituinte e quem acompanhou depois a consolidação da Constituição vai observar quatro questões essenciais que estão relacionadas com esse debate que nós fazemos hoje. A primeira delas é que a Constituição de 1988 marcou a consolidação da concepção do Sistema Único de Saúde, o SUS. Segundo lugar, além de consolidar o SUS, a Constituição de 88 consolidou algo maior do que o SUS, que é o conceito de Seguridade Social. São apenas quatro artigos, vocês poderão ler na Constituição, do 194 ao 198, e vocês vão observar que a Seguridade Social é mãe de três filhos. É mãe do SUS, é mãe da Assistência Social e é mãe da Previdência Social. Desde já, portanto, qualquer discussão que você ouvir, sobre a qual você lê ou escutar as emissoras de rádio, falando da crise da Previdência, pode carimbar que é uma discussão falsa. Não se discute Previdência dissociada da Seguridade Social, porque ela tem fonte própria de informação. E um outro aspecto essencial foi a consideração pela Constituição de 88 de que o planejamento urbano, a partir do qual poderiam se gerar políticas de desenvolvimento urbano, embora o regime seja federativo, União, Estado e Município, lá na Constituinte, os constituintes entenderam que os cidadãos vivem no município, então a responsabilidade pelo planejamento urbano e pela implementação de políticas de desenvolvimento urbano caberia ao município em primeiro plano. E por fim, uma outra questão essencial, que foi a concepção das vinculações orçamentárias. Vocês certamente têm ouvido, ou vão ouvir daqui a pouco, críticas à vinculação de receitas do orçamento para áreas como educação e cultura. Isso significa que, a priori, dos recursos que são arrecadados de impostos e contribuições, algumas áreas já têm reservadas vinculações orçamentárias em percentuais para garantir o mínimo do desenvolvimento da universalização com qualidade de políticas públicas. E quais são as duas áreas que têm vinculação orçamentária explícita? Saúde e educação. A educação, de uma forma mais agressiva, consolidou o seu regime de financiamento, em primeiro lugar, à frente da saúde, que ainda se arrasta, embora tenha sido aprovada recentemente uma emenda constitucional, ainda assim precarizando o financiamento adequado da saúde. Por que eu faço referência introdutoriamente ao ambiente da Constituição Federal de 1988? Por quê? Porque quando o Brasil faz um processo constituinte, consolida uma Constituição há 28 anos, e nessa Constituição ele projeta duas luzes, políticas públicas e estabilidade econômica. E por que é que projetou políticas públicas? Porque a sociedade assumiu o protagonismo para inscrever na Constituição sistemas de garantias e direitos, um país profundamente desigual. Os mais antigos lembram-se, e os que não viveram naquela época leram, a figura de Ulisses Guimarães entregando a Constituição, que ele chamou de feminina e cidadã, porque foi uma Constituição escrita com ampla participação da sociedade e lá foram colocados artigos, parágrafos, incisos, alíneas, para garantir a promoção de sistemas de direito. Então, o primeiro farol que sai da Constituição é no campo das políticas públicas. E o outro farol foi no campo da estabilidade econômica. Por quê? Porque foi incidentemente, próximo de encerrar a década de 1980, o Brasil vivia um período de profundo descontrole da sua moeda. As pessoas já leram, outros vivenciaram, que durante 10 anos o Brasil passou por vários planos econômicos voltados a garantir a estabilidade da moeda, ou seja, ao processo de controle inflacionário. Quando estava à frente do governo o ex-presidente José Sarney, cuja gestão teve, por um período, como ministro da Fazenda, o senhor Maílson da Nóbrega, a inflação chegava a 84% ao mês. Então, qual foi o diagnóstico que se fez do fenômeno inflacionário? O diagnóstico predominante foi de que a inflação era uma consequência do excesso de moeda em circulação na economia. E o excesso de moeda em circulação na economia, por sua vez, era uma consequência do desequilíbrio entre receita e despesa dos governantes.
Os governantes gastavam mais do que recebiam impostos e, para compensar essa diferença, tocavam a casa da moeda e aí havia uma emissão de moeda descontrolada que, com o excesso de moeda e uma baixa oferta de produtos, você gerava um processo inflacionário. Então, na Constituição de 88, se fez a sinalização de que o Brasil deveria caminhar para a estabilidade monetária. E se a estabilidade significa o controle da inflação, e o controle da inflação significa o controle da moeda, qual foi a regra a partir de então? Cortar a gasto público. Cortam-se os gastos públicos, o governo equilibra a receita e despesa, para de emitir moeda, consequentemente, não há excesso de moeda, há um equilíbrio de moeda e produto de oferta e demanda, você volta a estabilizar o processo inflacionário. E foi aí que começou a desgraça que até hoje nos atinge com as restrições ao financiamento da saúde, do desenvolvimento urbano, do saneamento. Pode passar? Eu acho importante a gente lembrar que esse ano é o ano em que a campanha da fraternidade tem como tema central uma casa comum, e dentro dessa casa o tema essencial é o direito ao saneamento. E é importante que essa não é uma campanha só da Conferência Nacional das Igrejas Católicas. É pela primeira vez uma campanha ecumênica que congrega diversas instituições de diversos credos, além da Igreja Católica, o que dá a ela uma dimensão muito maior. Então, finalmente, assumiu-se como tema da campanha da fraternidade a moradia, a casa, mas sobretudo o saneamento. Bom, há 25 anos, quando eu estava na Câmara Municipal do Recife discutindo o projeto de lei para a implementação do Conselho Municipal do Meio Ambiente do Recife, eu publiquei um artigo no dia 28 de abril de 1991 no Jornal do Comércio, na página 7, cujo título era A Política Municipal do Meio Ambiente. O que nós defendíamos nesse artigo? As péssimas condições de drenagem e do saneamento deficiente representam uma ameaça constante para milhões de famílias, pois facilitam a propagação de doenças como a dengue, o cólera, a leptospirose e a filariose. Mas à frente a gente dizia, a política de saúde, o saneamento básico, o tratamento adequado do lixo, a correta e democrática ocupação do solo urbano, prevenindo-se a termos desnecessários ou especulativos, enfim, o Recife precisa de uma política ambiental capaz de formular as linhas básicas para o seu crescimento, determinando os investimentos necessários, parâmetros de qualidade e impactos ambientais, bem como o controle que diferentes segmentos da sociedade deverão exercer para que metas e prazos sejam atingidos e cumpridos quando a execução das diferentes ações do município. Eu tinha como lastro a norma da Constituição de que, a partir de 88, os municípios assumiriam responsabilidade com planejamento e desenvolvimento urbano. Isso eu escrevi há 25 anos passado. Há 3 anos, no mês de março, eu publiquei no Diário de Pernambuco um outro artigo que revelava a fatura que ia ser apresentada pelos grupos econômicos que financiaram as campanhas para a Prefeitura do Recife. Quando eles iriam apresentar a fatura para o gestor da cidade? E a gente lembrava que a cidade é um território de contrastes, que nas capitais você vê de um lado a medicina privada de média e alta complexidade, convivendo do outro lado com a água e o saneamento ainda não universalizados, com o programa Saúde da Família, que é a porta de entrada da atenção básica no SUS, longe da cobertura integral, e também com uma outra faceta, uma cidade que tem empregos de alta remuneração na área tecnológica, mas que convive numa região metropolitana onde 52% da população da região metropolitana do Recife vivia abaixo da linha de pobreza. Apesar disso, vejam quantas ferramentas a sociedade aprovou: o Estatuto da Cidade, a Lei Nacional de Saneamento, Habitação de Interesse Social, Resíduos Sólidos, Mobilidade Urbana, além da responsabilidade dos municípios com a Lei de Uso e Ocupação do Solo e com seus planos diretores de desenvolvimento, que são normas da Constituição de 88. Ou seja, do ponto de vista das diretrizes jurídicas, da competência privativa dos municípios, não haveria por que hoje nós estarmos vivendo essa situação da dengue, da chikungunya, da zika e da microcefalia. Recentemente, agora no dia 18 de fevereiro, eu publiquei no Diário de Pernambuco um outro artigo relacionando o Zika vírus, o SUS e o desenvolvimento urbano,
E aí eu juro para vocês que não combinei nada com o André, não combinei nada com a ideia, mas vocês vão ver a sessão do artigo, uma série de identidades e de similitudes do que pensaram aqui o André e a ideia e o que a gente pensa e coloca nesse artigo. Vai passar. O que é que eu destaquei agora em fevereiro? A reforma urbana, o fortalecimento do SUS, a gestão integrada das cidades, são necessidades urgentes, questões estruturais esquecidas na agenda nacional. Porque há 25 anos eu tinha escrito isso e publicado no Jornal do Comércio. Em plena vigência da Constituição de 88, que casou política pública com estabilidade da economia. Porém, com uma concepção de estabilidade voltada para o controle da moeda, responsabilizando o excesso de moeda como consequência do gasto público. Portanto, a partir dali, estabilidade econômica passou a ser sinônimo de controle do gasto público. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Aqui a gente está recuperando o pensamento dos constituintes na Constituição de 88, que é o município que caberia pensar, planejar e desenvolver a política urbana. Pode passar. Pode passar. Vai passando. E aí, foi um passeio que eu fiz da ponte do Rio de Jequió, na Avenida Recife, até os fundos do Rio Mar, e você vai encontrando ao longo do trajeto as diferentes modalidades de ocupação que se transformam em vetores promotores de doenças ao se associarem a outras e outros vetores, como a falta de coleta de lixo, a drenagem inadequada, a ocupação inadequada, considerando-se, portanto, a cidade uma grande cidade de risco para todos os seus moradores. Pode passar? Pode passar? Bom, sem a intervenção do poder público no solo urbano, você transforma o solo urbano numa mercadoria apropriada pelo capital. Então, aqueles que têm o capital e se apropriam do solo urbano podem produzir pretensamente condições inadequadas de moradia. Os que não têm o capital e que, portanto, não compram uma mercadoria chamada solo urbano são expulsos para as zonas periféricas, insalubres, inadequadas, onde o Estado não garantiu o provimento. Como é que você responde que o mesmo Estado garante infraestrutura para que se construa o Rio Mar na Bacia do Pina e atrás do Rio Mar o Estado é incompetente para oferecer moradia com dignidade para centenas e centenas de famílias que estão atrás daquele empreendimento sem habitação com dignidade, sem água, sem saneamento, sem salubridade? É uma contradição que é preciso ser enfrentada e respondida. Pode passar? Pode passar? Foi a partir daí que eu apresentei há 5 anos uma proposta de emenda constitucional para implantar o Plano Nacional de Desenvolvimento Urbano. Pode passar? Pode passar? Pode passar? Vai passando, até completar. Vejam o conjunto de ferramentas que nós já tínhamos aprovado desde a Constituição de 88 e não se somam do ponto de vista da execução de políticas públicas. Por quê? Porque o texto jurídico é impreciso? Não. É muito clara a norma do Estatuto da Cidade. São claras as diretrizes da Lei Nacional de Saneamento. É muito compreensível o Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social, a existência de uma Política Nacional de Resíduos Sólidos, de uma Política de Mobilidade, de uma Política Nacional de Proteção e Defesa Civil. Ou seja, se você observar o conjunto de vetores que podem, somados em execução, promover uma cidade com sustentabilidade, está resolvido o problema. Onde é que o carro aperta? Pode passar, eu vou correr? Pode passar. Vai passando, até completar. Essas diretrizes e metas, elas não estão articuladas num plano único de ação. Ou seja, você tem uma lei de mobilidade, uma lei de defesa civil, uma lei de saneamento, a gestão das águas, os resíduos sólidos, mas elas estão apartadas, elas estão difusamente colocadas à responsabilidade do poder público. Por isso é que era necessário constituir-se uma política nacional e um sistema nacional de desenvolvimento urbano com metas específicas que seriam aferidas dentro das leis orçamentárias. Pode passar? E aí o que aconteceu? Numa articulação nacional com a Frente Nacional do Saneamento e com as organizações de luta pela moradia, eu apresentei uma emenda da Lei das Diretrizes Orçamentárias de 2009, essa lei foi votada em 2008, propondo uma coisa muito simples: avaliação do cumprimento das metas sociais, e isso faria com que os governos discriminariam os montantes financeiros, as metas executadas nos anos anteriores e nos anos subsequentes. Do mesmo jeito que as diretrizes do orçamento têm meta para a inflação, para o câmbio, para o superávit primário e para a relação da dívida pública com o produto interno bruto, as chamadas metas fiscais. Ora, se tem metas fiscais, por que não tem metas sociais? E aí o que aconteceu?
o governo federal vetou, apagou da lei a exigência do estabelecimento de metas sociais e da sua avaliação do ponto de vista do impacto orçamentário e financeiro. Pode passar? Bom, e aí, como a lógica primária era de que a inflação era excesso de moeda, e o excesso de moeda é porque o governo gasta mais do que arrecada, então o governo tem que cortar gasto público e, consequentemente, tem que fazer economia para pagar os grandes despesos da dívida pública. Então, em 2011, quando se votou a lei orçamentária, em 2012, se estabeleceu o seguinte: a elaboração e aprovação do orçamento deverão ser compatíveis com a obtenção da meta de superávit primário. Ou seja, o país inteiro, com uma Constituição que sinalizou políticas públicas, Seguridade Social, SUS, Educação Básica, Educação Superior, o país inteiro é submetido apenas, prioritariamente, a uma meta. Corte gasto público, produz um excedente de arrecadação, para quê? Para pagar os juros da dívida pública. Pode passar? Está concluído. Isso voltou a aparecer na LDO de 2013, pode passar. O que é superávit primário? É aquela economia de receitas que você faz, tirando os gastos não financeiros, para colocar em primeiro plano a despesa financeira. E não as despesas com saúde, educação, saneamento, abastecimento d'água, etc, etc. Pode passar? E aí vejam a disparidade há 3 anos, né? O conjunto da divisão orçamentária, você tem do lado esquerdo embaixo, despesas discricionárias. Foquem naquilo ali. Despesas discricionárias, 11,7%. Amortização da dívida, 34,4%. Juros e encargos da dívida, 7,6%. Ou seja, 42% das receitas do Tesouro comprometidas com a amortização da dívida e com juros, e só 11,7% com despesas discricionárias. Vamos ver agora quais são os conteúdos das despesas discricionárias. Pode passar. Dentro dos 11,7% de despesas discricionárias, você tem todo o gasto federal com educação, todo o gasto federal com a saúde, PAC, Brasil Sem Miséria, Bolsa Família, Ministério da Defesa, Ciência, Tecnologia e Inovação. Ou seja, 11,7% do que o país paga de impostos e contribuições vai para essa sociedade que demanda essas políticas públicas. Mas 42% vai para uma outra sociedade que tem a participação de 30 mil CPFs e CNPJs, aproximadamente, significando uma inversão do país, um país posto de cabeça para baixo. Pode passar? Bem, esse é um extrato do orçamento de 2012, que você observa os montantes da função saneamento, não só pelo Ministério das Cidades, mas também pela Companhia de Desenvolvimento do Vale de São Francisco, Parnaíba, Codevasf. E aí você tem a dotação inicial, o que foi autorizado após a aprovação do orçamento, o que chegou a ser empenhado, ou seja, compromisso de financiamento para pagamento, mas o que foi efetivamente liquidado e pago, um percentual infinitamente inferior em relação àquilo que foi previsto na programação orçamentária. Pode passar, está concluindo. Esse é o de 2015, ainda assim você tem, esses são dados, pode passar. Esses são dados do financiamento habitacional, né? Execução orçamentária do Fundo de Garantia de Habitação, evolução do financiamento habitacional no Brasil, contribuição dos instrumentos do sistema de financiamento. Você tem ali até 21,9 bilhões em 2012, chegando, o gráfico não avançou, a próxima de 33 bilhões com todos os subsídios do Minha Casa Minha Vida. Pode passar. E aí, quando você compara o Brasil com os demais países, enquanto a Espanha, o Canadá, os Estados Unidos, a Austrália, Reino Unido, Holanda e Suíça chegam a mais de 100% do PIB de financiamento habitacional, o Brasil estava em 2009 em 3%, hoje deve ter chegado a 5,5%, 6% do PIB. Ou seja, quem não financia habitação vai colher epidemias como a que nós estamos colhendo hoje. Conclui? Pode passar. Bom, o que havia na proposta da emenda constitucional? Pode completar, André? Muito simples. A lei estabelecerá o Plano Nacional de Desenvolvimento Urbano, com duração decenal, visando articular o Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano e definir objetivos, diretrizes, instrumentos, mecanismos de financiamento, metas e estratégias de implantação para assegurar o desenvolvimento da Política Nacional de Desenvolvimento Urbano. Pode passar. Pode concluir a tela. Pode clicar.
acesso aos serviços, infraestruturas, instalações operacionais, saneamento, direito à moradia com dignidade, mediante políticas fundiária e imobiliária adequadas, a integração dos diferentes modos de transporte, a redução dos riscos de desastre, a produção de um meio ambiente ecologicamente equilibrado. Ou seja, não há porquê, em pleno século XXI, quase três décadas depois da sanção da Constituição, você trabalhar de forma dispersa, desarticulada, fragmentada, com um orçamento que não prioriza a execução dessas políticas, porque ele foi capturado pela ordem macroeconômica para atender aos grupos financeiros que controlam a dívida pública no país. Ou seja, não é por escassez fiscal que o Brasil está vivendo essa epidemia, não é por falta de norma jurídica integrada para a gestão de políticas públicas, é exatamente pelo sequestro da economia e do Tesouro Nacional pelo interesse dos grupos financeiros. Pode passar? Vamos deixar algumas sugestões? Pode passar? E aí, os problemas que vocês já diagnosticaram, subfinanciamento das políticas sociais, as metas de superávit primário, o veto de 2009 é um anexo de metas, um excesso de zelo, vejam que de janeiro a abril de 2012, o superávit primário previsto era de 45 bilhões, acima dessa economia de receitas, para o pagamento de juros e amortização da dívida, foram economizados, além disso, 16 bilhões, ou seja, quase 7 vezes mais do que o orçamento da função saneamento só no ano de 2015. Pode continuar, pode passar o próximo. Bom, quais são os caminhos? Temos que fazer uma mobilização constante nas comunidades, nos movimentos sociais, pela reforma urbana, que significa a implementação de um conjunto de políticas integradas com financiamento integral, a aprovação do Sistema Nacional de Desenvolvimento Urbano, pode passar. Administrar doses diárias do SUS na pauta. Temos que manter na pauta das prioridades nacionais a consolidação do SUS, a sua integração às demais políticas de desenvolvimento urbano e a sua integral execução orçamentária pelo orçamento da Seguridade Social, que é superavitária. No ano passado, a economia não cresceu. A Seguridade teve um superávit de 57,6 bilhões de reais. Vocês podem acessar o site da Associação Nacional dos Auditores Fiscais da Receita Federal do Brasil, anfip.org.br. Vão lá nas publicações, vocês vão conhecer o relatório da Seguridade. E a última, pode colocar, André? Travou? Pode passar? São referências com as quais a gente trabalha, que são referências de muita densidade informativa, de muita qualidade e de muita fidedignidade no tratamento dos dados, como a ACMAI, Associação Nacional dos Municípios, que tratam saneamento, saneamentobásico.com, o INESP, que é um instituto sediado em Brasília, voltado aos estudos de execução orçamentária, políticas públicas, políticas ambientais, lógico, o Ministério das Cidades, a plataforma de esquerda é um portal ao qual eu estou vinculado, que começa a ser disponibilizado agora, a agência de notícias Carta Maior, que é plural. A plataforma Política Social é mantida por professores de economia da Unicamp e de outras faculdades de economia que têm uma visão crítica a esse modelo. O nosso perfil na rede, e eu deixaria uma publicação recente, provavelmente recente, da professora arquiteta e urbanista Hermínia Maricato, que se chama O Impasse da Política Urbana no Brasil, onde ela trata exatamente desses conflitos da busca de uma cidade sustentável, uma cidade que executa e promove direitos fundamentais descritos na Constituição, tendo como outro lado como conflito a ordem macroeconômica da dominância financeira, do sequestro do Tesouro, por leis que são aprovadas pela maioria daqueles que são financiados pelo capital financeiro no Congresso Nacional. Era isso aí, muito obrigado. Esteban Castro, fazer a última apresentação e em seguida a gente faz os debates. Bom dia, muito obrigado pelo convite, estar com vocês. É um prazer. Como temos pouco tempo, vou tentar de passar rapidamente por essa. Eu uso essa foto muitas vezes para ilustrar algumas de minhas apresentações, porque ela ilustra um pouco a esquizofrenia da especie, no digo de esa ciudad también, de esa esquizofrenía de especie. Porque Recife es una ciudad muy bonita,
embora todo o que estivemos agora falando mostre o lado escuro de Israel. Acho que temos que ver essas duas coisas. Esse é o plano da apresentação. Muito rapidamente vou falar da referência empírica, que basicamente significa dizer quais são as bases de pesquisa sobre as quais estou fundando a apresentação. Vou mostrar rapidamente um par de sites de internet conectados com precisamente nossa pesquisa. E vou falar sobretudo do enfoque da ecologia política crítica como uma contribuição para esse debate e um pouco sobre a manifestação empírica da desigualdade estrutural, que acho que é um dos elementos fundamentais sobre o que devemos trabalhar. Rapidamente, a referência empírica, como já se falou, eu estou coordenando uma rede de pesquisa, ensino e ação prática, ou intervenção prática, sobre questões da política da água, incluída a política de saneamento. Essa é uma rede internacional, sobretudo na América Latina, embora também na América do Norte, e temos na África, na Ásia e em outros lugares também. Faz pouco tempo concluímos um projeto de pesquisa financiado pela União Europeia, precisamente sobre o tema das inovações sociotécnicas implementadas para resolver os problemas de déficit e de falta de democratização na gestão e no acesso ao serviço de saneamento básico. Esse projeto teve dois estudos de caso de aqui do Recife, e os relatórios já estão disponíveis gratuitamente, e também muito material. E finalmente, as publicações sobre esses temas, minhas publicações estão disponíveis gratuitamente, muitas delas em esse site. Rapidamente, eu queria abrir rapidamente esse site da rede para mostrar, esperemos que funcione, se não passamos rápido. Bom, vou adiantar. Eu queria mostrar, se podemos, mostrar... Se podemos abrir aí na rede, onde diz a rede, tem uma janela que diz prioridades de pesquisa. Essa é. Nós, nessa rede, temos uma série de prioridades, essas primeiras questões. As prioridades de pesquisa da rede, que cobrem uma diversidade de temas conectados com água, não só saneamento. Questões de bacias, questões de águas transfronteiriças, água e saúde, muitos outros temas. Embora temos em comum certas prioridades, o primeiro tema que nos interessa desentranhar é o que denominamos o carácter capitalista da gestão da água. Nós achamos que, a menos que pongamos a ênfase em entender como aquelas políticas que aparecem, que são neutrales politicamente, são determinadas por carácter do sistema social. Não poderia ser de outra forma. É até óbvio dizer isso. Embora não é óbvio, tem que insistir nisso, porque isso é olvidado sistematicamente. E se você não entende que todas as decisões, o que já se apresentou essa manhã, deixa muito claro que você pode ter as políticas públicas mais hermosas, mais detalhadas. Acho que o Brasil tem algumas das mais adelantadas no planeta, perdão. La Constituição, embora não sirva para muito. Embora, por quê? Porque os determinantes do sistema social são tremendos e, a vezes, olvidamos isso até em nossas pesquisas. O segundo tema é a construção da indefensibilidade. Falamos muito de vulnerabilidade. Nós estamos propondo aí para além da vulnerabilidade e entender o que chamamos da indefensibilidade. Entender que a indefensibilidade das pessoas muito notoriamente manifesta agora no impacto dessa nova epidemia. Embora essa epidemia é uma mais, já havia muitas outras. Não é nova nesse sentido. Entender como essa indefensibilidade é construída socialmente é fundamental. Parece também óbvio. E é óbvio em certo sentido.
Embargo, fazer a pesquisa é uma demanda permanente. Então, essas são as coisas que inspiram a nossa rede, e nesse sentido foi esse projeto que acabo de mencionar que conduzimos aqui na cidade de Recife. Voltamos ao PowerPoint. Então, uma das questões que nos inspiram é o que chamamos da ecologia política crítica. Ecologia política crítica, porque acho que aunque a ecologia política nasceu crítica, não toda ela é hoje. Então, eu acrescentei aí o conceito de crítica. Parte da ideia de que a solução aos problemas socioecológicos não podem ser reduzidas à dimensão tecnológica. Esse também é um tema em parte óbvio e em parte de longo prazo, né? Sin embargo, se olvida. O problema e a solução são de natureza fundamentalmente política. Estamos falando dos problemas socioecológicos, não somente o tema das epidemias, embora também muitas outras questões que temos. Esses são princípios fundamentais. No caso do saneamento ambiental urbano, de sua crise, que deveria estar entre aspas, hallamos que hay dos cuestiones fundamentales. A primera es la desigualdad estructural, no acceso a los bens y la exposición a los más ambientales urbanos. Y el segundo y fundamental, los avances y retrocesos no proceso de democratización de la política y de la ciudad. Esos estudios que hicimos aquí en la ciudad de Recife son excelentes para ilustrar esos dos puntos. Usted puede ver avances muito interessantes, que mostram que é possível mudar, e em seguida você vê o retrocesso. E também você pode explicar por que o retrocesso vem, como já se disse nas apresentações anteriores. Embora a boa notícia é que temos evidência de que é possível. Recife tem demonstrado que é possível. E nós estamos tirando lições de Recife para dizer que é possível. Foi interrompido e entrou em retrocesso. Pero a mensagem é, é possível, se pode fazer. Embora essas são duas questões fundamentais. Acho que muitos de vocês podem ser de ciências sociais e esse tema pode ser também simples, pero eu vou recordar, esse é um debate que vem do ser, do coração, da democracia capitalista. Aqui nem sequer estamos falando de socialismo ou de revolução. Esses são conceitos fundantes da democracia capitalista. Estou citando aqui o T.H. Marshall, um professor inglês que foi teórico da cidadania social. Ele dizia, bom, numa sociedade democrática, as desigualdades qualitativas são inaceitáveis. Quais são as desigualdades qualitativas? Bom, são as desigualdades baseadas no cor da pele, né? La classe social, origem étnico, etc, etc. A democracia capitalista aceita desigualdades quantitativas, as desigualdades do mercado, que algumas pessoas tenham um melhor salário que outras, etc. De fato, é uma necessidade, um requisito da democracia capitalista, a desigualdade. Embora não aceita as desigualdades qualitativas, é um princípio fundamental. Claro, Marshall era um demócrata de esquerda no contexto inglês da pós-guerra. Hoje é um radical de esquerda, porque o processo político move as pessoas, né? Ele era simplesmente uma pessoa moderada. E o princípio da intervenção, podemos dizer, o princípio das políticas públicas para igualar as condições básicas. Isso é muito velho. Forma parte da teoria da democracia capitalista. Não é sequer um problema do socialismo. É um problema de como se conceptualiza a cidadania na democracia capitalista. Eu acho importante resgatar isso, porque às vezes agora, parece que quando se fazem falas como a de Paulo Rubén antes, você é um revolucionário. E claro que no contexto atual você é. Por isso é a teoria da democracia capitalista. E estamos tão longe disso que qualquer coisa que você disse é realmente... Há questões, isto
são trabalhos históricos, né? O Barrington Moore, o Charles Tilly, tem trabalhos sobre esses temas. Não tenho que citar nem o Marx, eu poderia citar o Marx aqui, não tenho porquê, cito o Barrington Moore. Ele dizia, de que desigualdades falamos? Aquelas desigualdades criadas e sostenidas institucionalmente. E o Charles Tilly falava diferenças de bem-estar organizadas socialmente. Desigualdades sistemáticas, duradouras, entre categorias de pessoas socialmente definidas como diferentes. Não são naturalmente diferentes, são socialmente definidas como diferentes. E desigualdades que perduram de uma interação social a outra e que persistem durante carreiras e até vidas inteiras. Isso não é nada novo. Embora pareça radical no contexto atual, onde novamente a desigualdade é naturalizada e justificada ou ocultada. Então é fundamental lutar para voltar a visibilizar que as desigualdades estruturais, que são inaceitáveis numa democracia capitalista, são o que devemos confrontar. Estão no centro do objetivo que nos deve levar. Bom, e obviamente temos desigualdades no plano ambiental. Vou sair de lá. Ocuja, um ecologista político indiano, e o Martínez Salier, um professor de ecologia política e ecologia e economia ecológica da Universidade de Barcelona. Acho que vou deletar a igreja, se quiser, não sei. Fala das desigualdades ambientais, que de alguma maneira queria. Acho que não há tempo de abrir as slides que eu queria abrir na internet do projeto Desafio. Quero fechar dentro de 20 minutos. Deixo esse site ali. Esse é o projeto que incluiu dois casos daqui de Recife. Embora foi um projeto internacional, esse projeto teve casos em outras partes do Brasil, incluindo um caso de uma comunidade de quilombola em Minas Gerais, uma das comunidades mais marginalizadas no país, casos da Colômbia, comunidades rurais na Colômbia. Saneamento rural é uma das coisas mais postergadas na América Latina, também no Brasil. Colômbia, tremendo. Na semana que vem, vou para a Colômbia com os colegas de lá a tratar esses temas. E temos um caso da Argentina. É muito importante esse trabalho comparativo. Primeiro, para não sentir-se tão mal. Recife está mal, Paraíba está mal, mas não estão sozinhos. O trabalho comparativo tem a virtude de que permite encontrar as coisas boas que estão sendo feitas. Aqueles fracassos, nosso projeto buscou ver essas inovações. Por exemplo, aqui em Recife tiveram dois no saneamento. Uma foi o saneamento condominial, introduzida na década dos 90, e posteriormente saneamento integrado, introduzido pelo PT a partir do ano 2001. São duas experiências que vale a pena revisitar. Nós falamos até com os inventores e implementadores, falamos com o engenheiro Melo, ele não tem pelo na língua, ele fala muito clarito. E ele nos dizia, por que vão estudar o saneamento condominial em Recife, onde fracassou? Ele reconhece que fracassou. E ele fala assim, esse projeto foi um projeto político. Nesse sentido, parece um ecologista político. Ele fala, esse é um problema político, não um problema técnico. Eu acho que esses casos de Recife são bem interessantes. Convido a vocês a visitar o site. Estão todos nossos relatórios disponíveis gratuitamente lá. Então, para ir fechando, quero chamar a atenção a duas coisas. Vocês lembram que Nações Unidas tinha umas metas que venceram no ano passado, 2015, as famosas Objetivos de Desenvolvimento do Milênio. Algumas das metas desses objetivos tinham que ver com saneamento. Essas metas tomaram dados de 1990. Os dados de 1990 diziam que 17% da população humana do planeta não tinha um litro de água limpa. E 40% da população urbana, do planeta,
planeta, população total, não tinha nenhum tipo de saneamento, de esgotamento sanitário. A meta era reduzir pela metade essa proporção. Eu chamo aqui a meta dos objetivos do milênio mesquina, conservadora. Por quê? Porque na década de 1980 tuvimos a meta de universalizar os serviços, de que cada pessoa do planeta tivesse 40 litros de água limpa para 1990. Ao menos aquela era a meta universalista. A meta dos objetivos foi reduzir pela metade. E essa meta, apesar de que alguns defendem a versão oficial de Nações Unidas, essa meta não foi atingida, nem sequer a de água. Se você tomar em conta a qualidade de água que chega às pessoas, como você sabe, aqui no Recife, você não pode tomar água da torneira, embora você apareça nas estatísticas como havendo atingido a meta. Brasil apareceu atingindo a meta anos antes de 2015. Se supõe, segundo um relatório de Nações Unidas, que Brasil atingiu a meta de milênio em 2004. Quem acredita nisso? Bom, sin embargo, fíjense, 11 países de América Latina e Caribe não atingiram a meta de reduzir pela metade a população que não tem água. Esse é o dado oficial, não é o dado real. 19 não atingiram a meta de saneamento, que não foi atingida por uma grande maioria de pessoas. Isso é grave, pero há outras coisas graves também. Bom, essas questões rapidamente aí. Vocês sabem que em 2010 se aprovou a ideia de que há um direito humano à água pelas Nações Unidas. E hoje isso é celebrado. Vocês aqui em Brasil têm pessoas relevantes atuando nesse setor. Em grande medida isso foi um triunfo, porque foi uma luta chegar a isso. Embora esse triunfo oculta algumas verdades que não são tão saborosas, não são tão gostosas, como vocês dizem. Por quê? Porque quando se votou em Nações Unidas a ideia de que temos um direito humano à água, 41 países se abstiveram de votar. E esses 41 países que se abstiveram vinham votando em contra. Só que quando viram que iam a perder a votação, se abstiveram. E 23 não atenderam o recinto de votação. Então temos 60 e tantos países contra 122 que aprovaram esse direito. Esses 41 países que se abstiveram não são qualquer país. Vou mencionar rapidamente alguns. Estados Unidos, Canadá, Suécia, Austrália, Israel, Áustria. São países muito poderosos, com capacidade de incidir em políticas públicas a nível internacional. Eles não acreditam que há um direito humano a ter um litro de água limpa por dia. Que classe de princípios estão por detrás dessas escolhas? Que 41 países, ou por lo menos seus governos, não vemos a população desses países, esses governos estão. Bom, essas são realmente as questões que requerem nossa atenção. Então, vou fechar com isso aí. Também tenho algumas propostas, seguramente muito parecidas às anteriores, a nível mais general. Eu acho que nosso objetivo central, a mais de seguir fazendo pesquisas e tratando de visibilizar o objeto dessa mesa redonda hoje, visibilizar, por um lado, o problema, a necessidade de pesquisas interdisciplinares, pero focadas nesse combate, não só à desigualdade estrutural, que é realmente algo de muito longo prazo, pero também à necessidade de seguir democratizando o processo de gestão e, obviamente, também o processo de acesso. Vou deixar aí para ter tempo de bem, eu acho que as palestras tiveram uma abordagem ampla, né, que como imagino que vai suscitar reflexões de vários livros, de vários enfoques. Eu passarei logo então para as perguntas. Se quiser,
demanda, a gente tem. Como a gente não tem quem vai passar o microfone, se quiser fazer, por favor, vem aqui. Por aqui está melhor, para fazer qualquer intervenção. Alguém não pode ficar passando. Pronto, nem precisa vir aqui, já arranjei alguém, agora levanta a mão. Bom dia a todos e todas, eu sou Tatiana, sou sanitarista. Infelizmente, cheguei atrasada, estou há 12 dias passando por chikungunya e senti muita dor física e não assisti, acredito que as duas primeiras intervenções. Mas assim, eu tento, de forma focada, ser bem prática e aí eu tenho uma pergunta que serve a todos da mesa. O que fato, praticamente, sairá desse encontro? Vai se entrar em contato com o GT de saneamento da Abrasque, vai se entrar em contato com essa Câmara Nacional que trabalha com o GT também de saneamento, porque já foi comprovado, né, a gente sabe isso na prática, a gente sabe isso operacionalmente, trabalhando com municípios no estado, a gente sabe disso também cientificamente, que nunca foi dada importância devido ao saneamento básico no Brasil, isso é histórico, inclusive. É político, sem fazer apologia a nenhuma sigla política partidária, mas a gente sabe que não se investe em saneamento porque saneamento não dá voto. Essa é a realidade nua e crua brasileira. O que é que dá voto são as obras que a gente chama de pau-pique, são as obras, né, de, enfim, todo mundo já deve conhecer. Mas saneamento básico, como fica embaixo das nossas ruas, fica embaixo das nossas residências, dos nossos lares, embora nossas famílias totalmente, infelizmente, não dá volta. Sempre foi visto dessa forma e, infelizmente, continua sendo visto. Então a gente vai fazer o quê? A gente vai entrar em contato com esses GTs, a gente vai realmente arregaçar todas as mangas, a gente vai unir forças e a gente vai de fato fazer o quê? Porque é uma situação que, enquanto sanitarista, enquanto pessoa humana, assim, eu não suporto mais. Eu trabalho com isso 48 horas diárias. E eu estou com toda a minha família acometida, estou com todos os meus filhos acometidos. E o que é que a gente vai fazer de fato? Então, acho que eu ainda vou esperar um pouco mais para ter demanda para a gente. Observatórios de políticas públicas. Quando você pensa em construir um observatório do orçamento de saúde, você não está discutindo o orçamento das secretarias de saúde exclusivamente. Você
Você está discutindo o orçamento de um conjunto de políticas que estão mais próximas, ou um tanto mais distantes da questão saúde especificamente, mas que incidem na questão saúde. Eu vou lhe dar um exemplo muito claro. A segunda causa morte da juventude brasileira por fatores externos, a primeira causa morte é a violência. A segunda são os acidentes de trânsito. Por quê? Porque os carros têm uma preferência pela faixa etária para assassinar, para atropelar, para mutilar? Não. Porque a juventude tem sido exposta como consumidora de uma política absolutamente inadequada de mobilidade humana, incentivada pelo governo, que reduziu os impostos para aquisição dos automóveis, reduziu os impostos e estimulou a produção de motocicletas, das cinquentinhas, e a solução que os governos adotaram foi legalizar as cinquentinhas, emplacar, andar de capacete, tirar carteira de motociclista. Como se resolver um mal menor dessa forma fosse resolver um mal maior, que é o brutal despendio do sistema único de saúde com os acidentes de trânsito provocados, sobretudo, por essa invasão das vias urbanas pelas motocicletas e por essas motocicletas de baixa cilindrada. Então, você montar um observatório do orçamento da saúde é você também gerar condições para que, nesse momento, nós estamos no meio de abril, daqui a pouco vai chegar na Câmara Municipal do Recife, na Câmara Municipal de Olinda, de Jaboatão, a proposta de lei das diretrizes orçamentárias. Nós acabamos o primeiro trimestre desse ano. Já há uma execução orçamentária, por exemplo, do orçamento da cidade do Recife, no tocante à saúde, no tocante ao saneamento. Foi lembrado aqui, por Estevam, que com a eleição 2000 do prefeito João Paulo, tomou-se a decisão política de se criar a Secretaria Municipal de Saneamento, que foi assumida por Antônio Miranda. A prefeitura podia ter lavado as mãos e manter o termo de concessão que transferiu a competência e a responsabilidade do saneamento para a Compesa, como os municípios fizeram no período da ditadura militar, que optou por essa solução para reduzir no sistema público a quantidade de entes responsáveis pelo saneamento. Com as companhias estaduais, como a Compesa, a ditadura pôde implantar um programa de financiamento. Só que depois, como eu citei aqui, em 2001, baixou-se uma resolução do Conselho Monetário proibindo o endividamento das companhias de saneamento para reduzir a dívida pública, reduzir o gasto público. Então, aquilo que se fez em 2001 está produzindo as suas consequências hoje. Quando você fala da baixa universalização do saneamento, isso é decorrência do baixo investimento público na execução de obras de saneamento e abastecimento d'água. Mas não é por escassez fiscal, porque você teve um aumento da carga tributária de 22%, 24% em 94%, para quase 36,5% do PIB. Então, se houve um aumento da capacidade de arrecadação, para onde foi destinado o recurso? Esse recurso passou pela lei orçamentária, priorizando não aquele gráfico que eu mostrei, despesa discricionária 11,7%, para saúde, educação, Bolsa Família, ciência, tecnologia, defesa, e 42% para serviço da dívida, para amortização da dívida. Então, sem um monitoramento, fica muito difícil você construir, e isso pode ser objeto de projeto de pesquisa, sim, sem um monitoramento através de um observatório, sem um financiamento e linha de pesquisa em que você vai investigar a constituição da receita e a destinação da receita para esse ou para aquele fim. Se você não faz isso, você tem dificuldade de identificar qual é a prioridade da política. Porque nós estamos vivendo hoje Zika, dengue, chikungunya. Quando eu fui vereador do Recife, foi o cólera. E quantas mais enfermidades nós vamos receber? Como é que se explica, por exemplo, ele fez alusão aqui à seca, você ter, raciocina comigo, Ministério da Integração, Ministério do Meio Ambiente, Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Codevasf, Companhia de Desenvolvimento do Vale do São Francisco de Paraíba, Departamento Nacional de Obras Contra as Secas, todos os estados têm Secretaria de Agricultura, alguns têm de Agricultura e Recursos Hídricos, todos os municípios têm, e você toma pela proa a pior seca dos últimos 60 anos. Como é que você explica isso? A calamidade não é climática, não é ambiental.
é de política pública. Então, se você não faz o observatório das áreas orçamentárias adstritas para a execução dessas políticas públicas, você ou cai no vício de ficar rodando no campo estrito senso da ciência, a leitura biológica, o mosquito, que horas o mosquito dorme, quais são os hábitos do mosquito, o time ele torce, se o time perde ele fica estressado, o estresse diminui a imunidade, aí você vai atacar o mosquito, que o time dele perdeu, e etc, etc. Em detrimento da investigação do conjunto dos fatores que geram a sustentabilidade das cidades. Então, eu tenho defendido, junto às instituições, que se abra a discussão, se discuta nas instituições a construção de observatórios orçamentários da execução de políticas. Uma daquelas entidades que eu citei, o INESP, sediado em Brasília, é especialista nisso. Você entrar no site do INESP, você vai encontrar vários diagnósticos de execução orçamentária que podem construir conosco um discurso e mobilizar para uma ação que cobre dos governos, que empurrar os governantes, que discuta com os legisladores a mudança da lei orçamentária. Porque sem o fundo orçamentário, você não executa a política pública. Mas a disputa pelo fundo, é como disse o Esteban, nós vivemos num regime capitalista de um país periférico, que é a sétima economia do mundo, mas não é a sétima sustentabilidade ambiental, não é o sétimo indicador de saúde, não é o sétimo indicador de educação, não é a sétima distribuição de renda, exatamente pela repartição. Quem tem mais poder, incide mais na decisão do governo. Você já cortou o bolo com um carro pequeno? É uma coisa, você vai cortar o bolo com aquele cortador oficial, você corta uma fatia maior. Então, o que compete a nós é nos prepararmos, através desse observatório, do financiamento de linha de pesquisa da política de financiamento da saúde, da educação, do desenvolvimento urbano e do saneamento, para poder constituir massa crítica, mobilizar através dessa massa crítica, seja para eleger parlamentares mais combativos, mais preparados, mais competentes, ou para incidir na execução dos orçamentos, até porque a primeira lei a qual me referi, o Estatuto da Cidade, de 2001, assegura audiência pública. Se a sociedade tivesse a compreensão da lei, ela ocupava a Câmara de Vereadores do Recife no Parque 13 de Maio, todos os anos no segundo semestre, para fazer audiência pública sobre o orçamento da saúde, o orçamento do saneamento, o orçamento ambiental do Recife. E por que que não vai para o Parque 13 de Maio? Por que que não ocupa a Câmara? Acha que basta votar no dia da eleição, que é melhor não votar e pagar 3,20 de multa para o TRE. Então, nós temos ferramentas. Nós temos um ambiente que você acessa, faz a avaliação orçamentária. Há 40 anos não havia internet, não havia portal da transparência. Você não acompanhava a execução orçamentária. Então, ou a sociedade se habilita para fazer valer os instrumentos que a tecnologia criou e, através disso, desvelar a realidade, ou nós vamos ficar só constatando, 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 e acho que o tempo não permite mais que nós fiquemos apenas na constatação. Tá vindo não só essas epidemias, mas as tantas outras.
E eu acho que a minha grande questão é se nós devemos responsabilizar o município pelo cuidado do tratamento do saneamento básico e também na microcentralia. Se a gente deve responsabilizar o município que não tem um observatório, então o que, é que eu posso fazer? A gente sabe de tudo que envolve o município, envolve a gestão pública. Primeiro tem que se haver o interesse, tem que se haver alguém que leve à frente, que saiba os caminhos, que saiba as leis, as ordens, o como fazer, não só o porquê fazer, mas encontrar o meio e o fim daquilo ali. Então, eu acho que foi muito gratificante para mim. A minha pergunta já é justamente essa. Qual é o poder que o município tem? Se eu, como participante do município, eu tenho algum poder efetivo sobre o cuidado, tanto da prevenção, também como o acompanhamento? Acho que o senhor já me falou um pouco sobre isso. Mas, sem dúvida, ressaltar que não podemos esquecer que o nosso reflexo de política atual, ela pode tanto possibilitar quanto travar esse caminho, ser um grande entrave nessa perspectiva de cuidado público, cuidado social. Então, além do orçamento, o dinheiro que vem da saúde, quais são os caminhos, a quem nós devemos procurar como usuários do SUS, que tem sido, pelo menos para a maior parte da população, um dos nossos maiores mecanismos de defesa da saúde, do nosso direito público. É isso que eu queria saber. O que é que nós, como usuários, podemos fazer? Se o município, qual é a prerrogativa do município para intervir diretamente com essas leis que, na minha opinião, elas vêm de cima, já construídas da União, e elas descem para o Estado e o município acata. Essa nova virada, essa nova contrapartida, somente pela organização da sociedade, somente pela participação pública na nossa Câmara Municipal, o que mais a sociedade pode fazer para se empoderar dessa maneira de atuar sobre a prevenção dessas epidemias? E eu agradeço a toda da mesa. Obrigada. Obrigado, eu gostaria apenas de felicitar essa mesa e dizer que eu acho que foi a melhor aula. Eu sou doutorado e para mim hoje esse debate foi a melhor aula que eu tive durante o curso. Eu acho que foi um debate que faz efeito e faz a gente pensar com profundidade a questão da saúde pública do nosso país e dizer que a gente abriu com o pé direito este mês da saúde pública para a democracia. Eu acho que para refletir também a ciência, do ponto de vista crítico, e esse debate foi, assim, para mim, foi algo muito significativo para a reflexão profunda, para se pensar também em formas de intervenção que estão baseadas na ciência e que se deixa à margem desse campo, que a gente precisa ter debates profundos dessa forma. Então, valeu por uma disciplina inteira, parabéns, eu estou muito feliz de estar aqui. E atua com o voto para a saúde e para a democracia. Parabéns, amiga, principalmente a minha orientadora aqui. Parabéns, eu sei que ela está nessa luta. Muito obrigada por essa aula, Magna. Obrigado, Socorro. Bom dia. Meu nome é Ana Raia, eu sou do assistente social do INSS. Em nome das colegas do assistente social que não puderam vir, porque estão trabalhando nas agências, quero fazer uma colocação para Paulo Rubens Santiago. O que é que está sendo feito em relação à indenização federal, a exemplo da vitomida, das vítimas da hemodiálise em Caruaru, para as vítimas da microcefalia proveniente da Zika? E a gente sabe que o BPC é um benefício de prestação continuada, que tem os requisitos legais bastante restritivos, está deixando com que a população atuária não tenha acesso a nenhuma renda, nenhuma compensação em relação ao benefício assistencial.
sobretudo pelo critério de renda de menos de um quarto do salário mínimo. Então, ver que tipo de lutas vocês estão fazendo em termos os parlamentares e da sociedade civil. O debate hoje suscitou e trouxe algumas questões que eu acho que são importantes na saúde, na saúde pública, na saúde coletiva, na academia. Eu acho que nós perdemos nessa trajetória do SUS, no campo da saúde coletiva, um discurso, inclusive no aprofundamento da contribuição que vem desde a década de 70. Da reflexão da saúde coletiva, da determinação social da saúde. Eu acho que nós perdemos, nós tivemos ganhos com a implementação do SUS, mas também temos tido perdas enormes. Alguns anos atrás a gente fez um seminário aqui, há 20 anos. Depois o Nelson, que foi um grande ator, um grande professor, pesquisador e ator político no processo da reforma sanitária, na discussão da Constituição, ele fala que desde 1991 nós perdemos todas. É uma visão pessimista, mas do ponto de vista da construção da reforma sanitária, eu acho que um reflexo que se tem na academia é a perda do discurso de uma reflexão para além do imediatismo da implantação do próprio sistema. Né? Eu acho que a gente paga caro nesse aspecto. Né? Eu vejo isso no nosso próprio departamento, e essa é uma pensão que a gente acha importante conduzir. E a questão fundamental que eu acho dessa perda, desse discurso, exatamente as bases filosóficas, políticas e humanitárias que estão na reforma sanitária. Na Constituição foi escrita a responsabilidade do SUS por formulação e por execução de ação de saneamento. Está lá no capítulo 200. O SUS pode, existem alguns poucos municípios do Brasil que, por exemplo, o abastecimento da água e o tratamento sanitário é executado pela Secretaria Municipal de Saúde. Mas que eu vi isso, eram uns 11 municípios apenas, municípios pequenos. Há uma responsabilidade do SUS, porque é o funcionamento, uma habitação, uma questão da renda, é parte da determinação social, isso está escrito na Constituição e na Lei Orgânica da Saúde. Isso é esquecido quando dessas políticas públicas e dos próprios sanitaristas de politizarem, trazerem críticas para as políticas públicas. Eu acho que, como foi apresentado, Paulo, o jornalista imensa de institucionalização de políticas, no formato de lei, mas o processo da pós-constituinte, quer dizer, que trouxe a participação social em conselhos, espaços de decisão democráticos, essa participação foi sendo perdida na sua capacidade política, e eu acho que isso acaba a reflexão a esse processo. É uma questão muito ampla das razões pelas quais isso ocorreu. Uma burocratização de grupos de interesse específicos dos conselhos que tiraram a dimensão da ação política e da disputa de projetos. Acho que a gente faltou projetos para disputarmos e não reduzirmos ao assistencialismo, por exemplo, na política de saúde. E uma outra questão que foi colocada, a questão do investimento em pesquisa. A Constituição falou, e ela é da pesquisa básica, assim, a concentração de recursos nessa da pesquisa básica e pouco recurso na pesquisa aplicada e pesquisa em saúde
pública, epidemiologia, política de saúde. Acho que a reflexão e a crítica às políticas de saúde já foi colocada aqui também, a própria política de vigilância em saúde, né, de atenção básica. Assim, eu acho que precisa trazer essas dimensões que foram trabalhadas aqui hoje. Então, por exemplo, o Sérgio Vital, essa semana, do FINEP, 200 milhões com financiamento para a pesquisa. Isso implica que é para a empresa privada, né, fazer pesquisa, vacina, transgênico, né, isso é uma disputa importante que reflete não só o mundo atual, mas a ciência e o modelo. Eu acho que o município, ele há ainda uma definição nas regiões metropolitanas, mas aí há o papel mais do governo do Estado nas regiões metropolitanas, mas dos demais municípios, a responsabilidade do saneamento é municipal. No entanto, a política de saneamento desde a década de 70 foi centralizada prioritariamente nas companhias estaduais, né, de saneamento. Então, isso implicou em uma desresponsabilização do município pelas ações de sobretudo, água e esgoto. Né? Eu acho que essa é uma tensão também que precisa ser, sobretudo, nas situações de escassez hídrica. Bom, de uma forma mais geral, assim, eu também queria agradecer. Foi uma surpresa para mim, pessoalmente, por exemplo, a grande demanda, né, de para essa discussão. Parece que, de fato, há um desejo reprimido, né, uma necessidade reprimida no sentido de refletir mais sobre essas dimensões que nós trouxemos hoje aqui. Eu fico feliz e a nossa intenção, que nós estamos iniciando, né, pesquisas, mais especificamente em relação à microcefalia, à determinação social, e a nossa ideia, assim, acho que a gente tem hoje aqui, né, uma possibilidade, inclusive, para fazer uma galera de articulação de grupos de pesquisa, no sentido de induzir esses processos, né, de forma, né, permanente. Passando então para o Paulo, tem perguntas específicas. Embora não tenha tido uma pergunta específica para mim, mas eu vou só chamar a atenção para uma questão que eu acho que é importante, que é a atuação enquanto, acho que nós assumimos esse papel também, né, enquanto intelectual transformador, seja enquanto cidadã, né, enquanto pesquisador, enquanto profissional de saúde. Eu acho que onde a gente estiver, a gente está levando essas discussões. Acho que a organização desse evento hoje aqui foi uma estratégia de chegar ao povo, chegar aos gestores, enfim. Determinadas discussões são bastante conflitivas na academia, na política. A temática abordada hoje aqui, né, por todos que diferentes olhares, né, trouxeram, não é um pensamento hegemônico de jeito nenhum, né? Senão a gente já não teria resolvido, porque soluções existem, né, inúmeras, né? Então, não é tão simples, né, mas é uma grande disputa ideológica, disputa de compreensão, disputa de visão de mundo, são disputas epistemológicas, né? Quando eu trago aquelas duas coalizões, elas se representam claramente, né? São duas perspectivas diferentes de compreender e de atuar sobre determinados problemas, né? E aí, o que fazer? Nós já estamos fazendo, na verdade. Então, quando a gente submete investimentos, como a André já falou, investimentos para pesquisa com esse tipo de abordagem não são tão fáceis, né? Você pode ver isso ao analisar, por exemplo, no campo da saúde coletiva, os principais periódicos, que revistas científicas que publicam, né, 70% dos estudos são estudos
da racionalidade biomédica. São muitos estudos de epidemiologia clínica. Os estudos mais voltados para as ciências humanas sociais, eles correspondem no máximo a 40% desses dados, né, de todos os trabalhos que são publicados. Se você for levantar os fomentos que foram garantidos para pesquisadores brasileiros, né, em pesquisas na área de ciências humanas e sociais em saúde, não chega a 20% do recurso total. Então, isso é uma demonstração de prioridade, né, de investimento, considerando aquele percentual que Paulo Rubens deixou aqui bem claro, que já é bem, bem restrito. Então, a gente está num campo difícil de lidar, mas que a gente está tentando, né? A gente tem submetido projetos, tem desenvolvido até sem financiamento alguns estudos, né, para tentar garantir que traga esse pensamento diferente. A exemplo dessa discussão hoje aqui, né? Trazer um professor lá do sertão da Paraíba, o outro que vem de outro país, Paulo Rubens, que tem uma agenda super agitada, para a gente estar discutindo hoje esse problema com olhares, né, bem... Não é tão fácil, mas é uma necessidade, e é isso que a gente quer mostrar. Então, que bom que a gente teve uma boa participação da mídia, espero que eles, né, realmente não deturpem o que nós falamos aqui e apresentem as necessidades e o problema concreto, como eles devem ser lidados. Então, essa é uma questão que faz parte do nosso dia a dia, não vai ser resolvido como um passe de mágica, né? Tudo na vida, como a colega ali falou, né, a Thaisa. Embora alguns achem que a política não é fundamental na vida, mas é exatamente o contrário. Política e economia são essenciais, são a essência da vida por si só, porque a sociedade assim se organiza, né? Então a gente precisa pensar mais estrategicamente. No nosso caso aqui, estamos pensando na política de saúde, estamos pensando na política de saúde integrada, inclusive, compreendendo o saneamento como sendo parte estruturante do processo de determinação, não só dessas, mas de um conjunto de outros agravos que a gente nem ousou tratar, de tão complexos que são aqui também. Né? Então, a gente, esta é uma demanda que está aí, né, na nossa cara, e que a gente está se colocando, né, para discutir, para debater, para estudar, para analisar e para divulgar, para fazer chegar onde é necessário chegar. Então, assim, eu acho que... Acho que atingimos, né, o nosso objetivo hoje nessa discussão, em trazer e dar alguns passos, né, nesse debate que é tão fundamental. Quem pôde ver o outro trabalho que aconteceu aqui, não quero desmerecer, como André disse, não quero dizer que não é importante estudar genética, estudar entomologia, não, tudo isso é importante, né, tudo isso é importante. Agora, nós precisamos também, né, ter essa consideração mais ampla, né, sobre o processo de determinação dessa doença, para poder a gente conseguir ter uma intervenção mais adequada, né, digamos assim. Então, eu queria agradecer, né, por poder estar aqui ouvindo, discutindo e debatendo com vocês, né, sobre essa temática, né, e também eu queria registrar a fala de uma pesquisadora da Universidade Federal de Pernambuco, que ela pediu para a gente ler aqui, que é Solange Laurentino, que é também uma pesquisadora do campo da abordagem ecossistêmica. E eu vou ler. A mesa e organizadores. Os organizadores são André e Esteban, né? Eu sou colaboradora porque trabalho junto nessa temática com o André. Quero parabenizar os organizadores pela insistência em manter na pauta da questão da microcefalia como um problema social que vai além do biológico. Corrobora a necessidade de se enfrentar um problema que é complexo de forma sistêmica. Para problemas complexos, abordagem sistêmica é necessária. Se assim não for feito, continuaremos cometendo os mesmos erros do passado, sem termos aprendido com eles, os erros. Aos gestores se faz necessário o redirecionamento das ações de controle vetorial para ações de saneamento ambiental. Sugiro que façamos a leitura do livro Mapa Fantasma sobre a epidemia de cólera em Londres, em 1850. Como um exemplo, né, de tão distante data, mas que ainda parece bem real. Bom, então, agradecer e agradecer também a presença de vocês. Obrigado, Lívia, pela fala. Esteban? Muito bem. E acho que há vários temas aí que saltaram. Um tema que
se preguntó por investimento en pesquisa ya fue respondido, pero algo que es bueno repetir que también es un problema a nivel internacional, no es un problema aquí en el Brasil. Por ejemplo, la comunidad europea ha investido mucho en pesquisa. De hecho, esa pesquisa que yo mencioné, que incluyó Recife, fue financiada por la Unión Europea y fue generoso. Embora ellos están reduciendo el investimento para pesquisa en ciencias sociales y cuestiones así, enormemente. El investimento más importante va para tecnología. Todo aquello que es considerado productor de mercaderías, todo aquello que va a servir al sector privado para aprimorar la competitividad europea, por ejemplo, los mercados, y la ciencia de punta. Entonces, biotecnologías, todas esas cuestiones ciertamente van a estar de parabéns. Todo aquello que tiene que ver con estudiar cuestiones críticas fica mucho desguarnecido. Y nosas, desgraciadamente, nuestros países, no solo Brasil, acontece no México, tengo mucha relación con México, Argentina es mi país de origen, siga la misma ruta. Yo debo decir, la presidenta argentina previa, una persona que acho que también hizo mucho en el investimento que la ciencia, comparado con gobiernos previos, y ese gobierno también, do PT, hizo mucho más en investimento en educación que los gobiernos dos sociólogos que estuvieron en poder anteriormente. Embora o énfasis en las tecnologías y la reducción de investimento en ciencias sociales también esteve presente en decisiones de los gobiernos progresistas. Entonces, es una cosa donde você ve la determinación social de la producción de conocimiento. Es una determinación social y política de qué conocimiento debe ser producido. ¿Por qué? ¿Para qué? Y entonces, fica subordinada o que puede ser una prioridad social. Yo estaba pensando ahora esa pregunta, ¿y qué acontece ahora con esas personas que ya tienen microcefalia? Porque después de todo ahora estamos hablando de qué vamos a hacer y repetimos, porque no es nada nuevo, no estamos aquí inventando a pólvora, la pólvora ya fue inventada, ¿no? Ya se sabe cómo resolver el problema. Esa menina que hizo ahí, pessoa que hizo ese comentario, es verdad. Inglaterra, donde yo moro, es un país que aprendió muy cedo. Las epidemias de 1848 y 1850 en Londres y otras ciudades, no solo en Inglaterra, pero ciertamente lá, fueron una lección que ellos sí aprendieron. Y se tomaron políticas concretas. Yo voy a mencionar una. Y tardaron 50 años ellos en tomar esa política. Estoy escribiendo un libro sobre eso. The Economist, que es el magazine do capital por excelencia, ¿eh? Un magazine capitalista, The Economist, ya era publicado en aquella época. Entonces imaginen, en aquella época las empresas de Londres y otras ciudades eran privadas. Eran privadas. Y un médico descubrió que la epidemia de cólera fue iniciada en una tornera de una de las empresas privadas que no usaba filtros. Ya había filtros en aquella época. Entonces, hubo un movimiento enorme contra aquilo. The Economist escribe en 1850, dos años después, que no nos vamos a dejar vencer por el terror de una epidemia para mudar nuestros principios políticos. Los principios políticos eran que todo tiene que ser privado. Es una discusión de más de un siglo, no sé. Pero Londres, no año 1902, un gobierno de los empresarios, no fue un gobierno socialista ni un gobierno de los trabajadores, un gobierno de los empresarios, del Partido Conservador, decidió terminar con la privatización de agua y crear una empresa pública metropolitana en 1902. Imagina esa historia y no discutiendo eso aquí. Y discutiendo las PPPs, y discutiendo eso, y gobiernos progresistas haciendo políticas de PPPs. En Inglaterra, eso se discutió hace más de un siglo, y por eso ellos lograron resolver el problema. Hay algo que tenemos que aprender. Estoy de acuerdo con leer ese libro. Hay otros. Hay otra historia de Londres. Ellos resolvieron aparte
pero empezaron a tirar todo el voto en el río. Y el río, hoy el río podre. ¿Vos sabés cuándo ellos decidieron no limpar el río, pero mudar a saída dos escotos para más longe de la ciudad? Fue cuando un día el parlamento inglés no consiguió trabajar porque el olor que entraba en el parlamento impidió a los diputados trabajar. Y ahí fue que los diputados decidieron mudar a donde se tiraban los escotos en el río. El río solo fue limpio en 1980, por ahí. Entonces, son lições que tenemos que aprender. Y creo que tenemos urgencia de aprender. Embora, por desgracia, no tenemos una respuesta para esa pregunta. ¿Y ahora? ¿Los que tienen microcefalia ahora? ¿Quién va a dar una respuesta a eso? Eso es lo triste. Entonces, ahí vuelve la responsabilidad para nosotros. La responsabilidad en la academia, que a veces no tenemos respuestas para ese tipo de cosas, es muy grave. Es muy, muy grave. Porque, como ella decía antes, aquí tenemos la disputa, la briga, la lucha está aquí dentro también. Hay una lucha político-epistémica entre posiciones, hay reduccionismo, ficamos presos, ¿eh? Y tenemos otras luchas. Yo quiero hablar de dos cosas que no son de academia solamente. Una es que tenemos que luchar contra los encerramientos temporales y espaciales. Yo vi eso sobre todo como una de las grandes pérdidas que fica del periodo progresista aquí do Brasil. Por encerramiento temporal, quiero decir, esa caída en el pragmatismo del corto plazo, donde se pierde ese olhar, por lo menos de mediano plazo, y de mediano y longo plazo. Porque si no se logra eso, ese problema de hoy, la microcefalia, se va a repetir con alguna otra cosa en 10 años, en 20 años. Entonces, ese corto plazo debe ser realmente, no desaparecer el corto plazo, es necesario, lo que no podemos es reducir a producción de conocimiento o a política a un corto plazo. Y otro tema es el encierro espacial. Este no es un problema de Brasil, este no es un problema de Pernambuco o del nordeste brasileño, es un problema internacional, global, y no tenemos que encerrarnos ni en nuestras regiones, ni en nuestros países, ni siquiera en nuestros continentes. Y eso tiene que acontecer. Eso tenemos que también luchar. Por ejemplo, tenemos que aprender del virus. Tenemos que aprender del virus. El virus no fica cerrado. Él aprende a mutar, a salir, para ir, para allá. Nos tenemos que también tomar una lección de ahí. Digo eso porque, por ejemplo, ahora, muchas personas estamos tristes por lo que acontece en Brasil, lo que acontece en Argentina, lo que acontece en México. Embora muchas otras están felices. O Vargas Llosa, que acaba de cumplir 90 años, dice que él está feliz porque él ve el fin del populismo muy cerca. Él habla de populismo, lo que quizás nosotros podríamos denominar proyectos popular participativos. Con problemas graves, ya sabemos eso. Pero son proyectos popular participativos. O do Brasil aquí, o do Argentina que acaba de aparentemente fechar. Otros. Hay otros proyectos que están en alza en América Latina. No sé si vos oyeron a hablar de la Alianza do Pacífico. La Alianza do Pacífico está constituida pelo Chile, a Colombia, o México y o Perú. Y pueden llegar a entrar ahora Costa Rica, Panamá. O presidente Macri de Argentina ya dijo que él quisiera entrar en la Alianza. Más o menos dejaron Mercosur. No sé si dijo dejar el Mercosur, pero es equivalente. Y entrar en la Alianza del Pacífico. Y ya les puedo anticipar que Alianza del Pacífico quiere que Brasil entre. Yo creo que si entran al gobierno del Brasil algunos sectores, por ahí van a ir para el lado de Alianza del Pacífico. ¿Cuál es la diferencia? ¿Por qué eso importa? Porque Alianza del Pacífico ya tiene incluso documentos sobre este tema de saneamiento y otros temas. Él quiere aplicar un modelo chileno en toda la región. Y no tenemos aquí tiempo de discutir lo que es el modelo chileno, pero vamos a decir que es todo lo contrario de lo que aquí discutimos que debe ser feito. El modelo chileno es privatizar y convertir los servicios básicos en una mercadoría, desde educación hasta saneamiento, pasando por la salud. Ni siquiera Inglaterra de Margaret Thatcher hizo eso, pero Chile sí hizo eso. Y eso quiere ser extendido en América Latina. Y Brasil es uno de los
países que está na mira desse projeto. Então, o que está fazendo a academia? Discutindo, a vezes lembro aí um cartoon de um científico olhando com uma lupa, buscando um pequeno osso em um buraco, e não se dá conta que o buraco era a huella de um grande animal, né? Que está por pisar. Então, acho que essa é uma lição para nós também. Entender que o que estamos fazendo aqui, por mínimo que seja, é parte de um conjunto bem complexo. E temos uma grande responsabilidade. Obrigado, Esteban. Você está bom? Alô? Eu só queria fazer uma colocação bem rápida no contexto dessa discussão sobre a tarefa da academia, o papel da academia nesse processo. Acho que a gente vive um silêncio epistemológico bastante complicado. Vive um silêncio epistemológico político, cultural, e nós passamos um tempo fugindo de uma exposição pública e muito preso a preocupações restritas ou às demandas da nossa própria formação, e para atender a demandas dessa formação aprofundamos ou nós nos desvinculamos da realidade e passamos adotar a cultura de um produtivismo quase inócuo, né, que funciona muito mais para os nossos lados em promoção de carreira do que mesmo para produção de conhecimento que seja útil para a transformação da sociedade. Quer dizer, por isso que nós entramos numa rota perigosa de produção por produção, e se nós juntarmos a produzirmos ao longo dos últimos 10 anos, nós não temos, se espremermos, o que vai ficar é muito pouco em função do que... E se fizermos uma relação dos que produzimos com as demandas da sociedade, nós vamos ter uma situação bastante perigosa. Que os colegas me perdoem, mas o que eu quero chamar a atenção é a pesquisa acadêmica está caminhando, assim como eu comparo muito a relação da mídia, da grande mídia, com a sociedade, assim como eu comparo a relação das instituições de pesquisa. A sociedade, as demandas caminham para um determinado lado e a gente está caminhando para outro completamente diferente. Há pouco vínculo entre o que a gente pensa, produz, quer, etc., com as demandas da sociedade. Mesmo agora, em casos como a microcefalia e etc., nós continuamos preocupados com um determinado tipo de ênfase da produção do que mesmo com a resolução ou enfrentamento de questões críticas. Mas aí não é... O que é que eu quero chamar a atenção com isso? É que nós precisamos rever urgentemente duas coisas dentro da universidade. A forma de definir a agenda de pesquisa. Se a gente não revisar os processos de definição da agenda de pesquisa da universidade, então nós vamos continuar caminhando para um lado e a realidade caminhando para outro. Isso implica dizer que a agenda de pesquisa não deve ser definida por nós, somente pesquisadores, nem só por nossos alunos e nem em função também dos nossos interesses, etc. Nós precisamos criar mecanismos para que a sociedade entre dentro da universidade e participe do nosso processo decisório. Não existe nada mais autoritário, mais, vocês conhecem, todos nós somos pesquisadores, orientadores, etc., do que a forma de definir um objeto. Então, se no caso da zika, microcefalia, etc., essas questões que estão postas aí estão chamando a atenção para uma revisão urgente desse protocolo, desse processo. A segunda questão é, então, a primeira questão, revisar o nosso formato, definir a agenda de pesquisa, tornando-a mais inclusiva e mais conectada com a realidade que estamos vivendo. A segunda questão é o nosso modelo de formação.
também está relacionado o nosso modelo de formação. O nosso modelo de formação não é um modelo que constrói conhecimento crítico, é um modelo que continua retransmissor e difusor. Retransmissor e difusor. Quando muito replicador. Quando muito replicador. Nós, faz tempo que nós não produzimos conhecimento novo, conhecimento crítico, conhecimento que faz pensar, etc. A gente vive num ciclo vicioso que eu chamo de autorreferência ou autorreferente. E se a sociedade está cometida de uma tríplice epidemia, nós também temos uma tríplice síndrome ameaçando a produção à nossa vida acadêmica. A síndrome da autossuficiência, da autorreferência e da autossuficiência. Obrigado. Bom, em primeiro lugar, eu também quero agradecer o convite para voltar aqui. A Fundação Joaquim Nabuco, nesse momento, passa pela construção de um novo programa de desenvolvimento institucional. Dentro desse novo PDI, já definiu em suas macro-linhas de programas institucionais. Para quem não conhece de forma mais próxima, a Fundação Joaquim Nabuco é uma instituição federal vinculada ao Ministério da Educação e que desenvolve as suas atividades em três grandes campos. No campo da pesquisa, a sua carreira é uma carreira de ciência e tecnologia, no campo da formação, com pós-graduação, e no campo das ações culturais integradas. E é exatamente por isso que vocês conhecem, alguns já frequentaram, já visitaram, o Museu do Homem do Nordeste, o cinema da Fundação Mudeb, agora a Sala de Cinema de Casa Forte, integrando-se, portanto, a um complexo de pesquisa, formação e ações culturais integradas. E esse debate, eu vou começar um pouco pela mesa para depois chegar ao que vocês colocaram, é exatamente o debate que marcou os últimos 2 anos na Fundação. Ou seja, o pesquisador que faz um concurso, integra uma carreira e segue, através de sucessivas progressões até o final dessa carreira, ele tem uma liberdade absoluta de se associar a determinadas instituições outras, a buscar determinados editais da FACEP, CNPq, a buscar relações com outras instituições de pesquisa, ou ele tem também que encontrar respostas para o papel institucional da Fundação Joaquim Nabuco. E nesse momento tem como foco o tema da educação, as relações da educação com a cultura e da educação e a sustentabilidade. Nós fazemos esse debate destacando exatamente isso. Não nos é satisfatório mais discutir que a pesquisa produz conhecimento. E esse conhecimento, ele se dirige a que foco? Ou ele se encerra quando ele é apresentado em mesas, em banners, é publicado em revistas de alta qualificação científica, quando ele é compartilhado com as sociedades científicas, ou lá na ponta, a concretude desse conhecimento é exatamente incidir na mudança das políticas públicas que tem como objetivo a melhoria da qualidade de vida da população. Nós estamos submetidos como instituição federal a uma estrutura da administração federal que, por sua vez, está submetida à vigência da Constituição, que no artigo 3º define quais são os objetivos da República Federativa do Brasil. Se a Constituição, fruto de um processo constituinte, define quais são os objetivos da República Federativa do Brasil no seu artigo 3º, não há como imaginarmos que instituições de carreira, financiadas pelo imposto e pelas contribuições pagas pela sociedade, possam encontrar para si missões que não dialoguem e que não apresentem alternativas à consolidação dos objetivos da República Federativa do Brasil. Por isso é que nós estamos redefinindo os programas institucionais nessas 3 áreas, que se desdobram em diversos outros programas, mas com o comprometimento de que institucionalmente a Fundação Joaquim Nabuco foca no enfrentamento da desigualdade, na consolidação das políticas públicas. Fizemos até há 2 semanas 2 encontros com todo o quadro de pesquisadores, de analistas, de assistentes, são quase 200 dentro da estrutura da Fundação. E no final nós colocávamos a figura de um arqueiro
lançando uma flecha para o centro de um alvo, mas antes tínhamos colocado a figura de vários arqueiros atirando flechas para todos os lados, que sequer atingiam a periferia daquele alvo. Então, há um desafio que representa hoje a mudança da estrutura da Fundação. Nós vínhamos há alguns anos com uma diretoria de pesquisa, 5 coordenações, que foram tão apartando-se, tão divorciando-se ao longo do tempo, que já não dialogavam mais entre si. Cristalizaram-se, endureceram-se como equipes, como linguagens, como campo de conhecimento, e não dialogavam mais. Foi a partir daí que, com a provocação do ex-ministro Fernando Haddad, depois do ministro Aloysio Mercadante, de que, diante da centralidade da educação, a Fundação tinha que ter um novo programa institucional, que a fratura rompeu-se definitivamente. Quem vinha das ciências sociais e da economia, quem vinha da área ambiental, disse: o que é que eu vou fazer se agora só se fala em educação? Aí eu assumi a Fundação em abril do ano passado e disse: não sou bombeiro, nem sou piloto automático. Eu quero construir com vocês uma compreensão de que educação não é sala de aula, professor, aluno, estrito senso. Educação é uma perspectiva muito mais abrangente, e graças a essa construção coletiva, nós estamos reconstruindo o diálogo dos pesquisadores da área da economia, das ciências sociais, dos estudos ambientais, da seca, do semiárido, com os pesquisadores das políticas públicas em educação. Por exemplo, nós estamos discutindo e vamos realizar um encontro nacional aqui em Pernambuco para a discussão dos programas educacionais para as escolas do semiárido nordestino, que representam 1.200 municípios, que representam redes específicas de educação e que, portanto, requerem uma educação contextualizada dentro das metas do Plano Nacional e dos Planos Estaduais e Municipais de Educação. Eu fiz esse registro para compartilhar com vocês o que é o momento vivido hoje pela instituição da qual eu venho, né? Bom, a Thaisa levantou uma questão importante, eu só queria destacar que nós temos parceiros. Assim como a Constituição lançou luzes sobre os direitos sociais e as políticas públicas e apontou também a busca da estabilidade econômica, a Constituição de 88 também redefiniu as atribuições, por exemplo, do Ministério Público. Antes de 88, quem acompanhava, quem tinha alguma percepção do papel do Ministério Público, certamente associava o promotor ao júri. A figura clássica do promotor dos filmes policiais americanos, que vai para o júri e faz a denúncia do réu diante do crime, diante da ilegalidade. Foi a partir de 88 que o Ministério Público assumiu outras atribuições. E isso é que faz com que hoje uma promotora de justiça estabeleça um termo de ajustamento de conduta para que o município do Recife ofereça e assegure a matrícula na educação fundamental, assegure a universalidade do acesso às vagas, prioritariamente, em vez do município se voltar para outros fins, para outros dispêndios, e não sejam a oferta universal e obrigatória da matrícula na educação fundamental. Antes de 88, o Ministério Público lavava as mãos diante de um conflito como esse. Então, o Ministério Público, os tribunais de contas, são parceiros da sociedade na busca das informações e na provocação pelo cumprimento da legislação, seja na área do direito à educação, do direito à saúde, das questões ambientais, enfim, de um conjunto de direitos definidos na legislação. E nós vivemos hoje um ambiente em que o avanço das tecnologias, sobretudo no campo da informática, do processamento, da circulação e da digitalização de dados, tem permitido à sociedade um outro olhar à execução do gasto público, o que não acontecia há 30, 40 anos, em que o parlamentar redigia um pedido de informações, imprimia na sua impressora ou na sua máquina de datilografia, dava entrada no órgão do poder público e esperava 30, 60, 90, 120 dias. Hoje nós estamos sob a vigência de um conjunto de leis na administração pública, que sejam a criação dos portais da transparência, que sejam a publicação regular dos balanços da execução orçamentária, da educação, da saúde, dos fundos. É evidente que isso significa para a sociedade a construção de procedimentos de investigação, de análise, de acompanhamento e de trabalhar os dados para gerar uma forma de intervir sobre o poder público. Por isso é que eu enfatizei aqui a referência do INESP e a discussão dos observatórios, do Observatório Orçamentário da Saúde. Acho que é um passo adiante que nós precisamos dar. Quanto à questão
do benefício de prestação continuada, que me foi perguntado aqui, eu não estou no parlamento, eu não disputei a eleição novamente para continuar com o mandato de deputado federal. Mas pelo que eu tenho acompanhado, a previsão do tempo é tempo escuro, nebulosidade variada, pancadas esparsas na linha do horizonte, risco de perda de direitos. Esse Congresso que foi eleito, que consolidou o aumento das bancadas vinculadas às empreiteiras e aos grupos econômicos e aos grupos religiosos, ele vem sendo um Congresso que é um retrocesso frente ao que nós avançamos na Constituição de 88, tanto no campo dos costumes, da legislação acerca dos costumes, no campo dos direitos humanos e dos direitos sociais. Um dos grandes empecilhos hoje ao avanço e à modernização das relações do trabalho é o projeto da Lei Geral da Terceirização, que ele tem o mesmo objetivo dos interesses que tentam transformar água e saneamento em mercadoria privada, que é a transformação do direito em mercadoria. Por quê? Porque nós vivemos num momento da sociedade capitalista que há cerca de 35 a 40 anos o mundo vivenciou uma grande ruptura na forma de acumulação do capital. Você tinha, em 1980, a relação de riqueza e de valor era de 1 para 1 entre a riqueza do capitalismo produtivo e a riqueza das relações capitalistas na esfera financeira. As transações com papéis, com moedas, títulos públicos, mudança de câmbio, etc. Hoje essa relação se inverteu para 5 ou 6 a 1. Então, com o avanço do capitalismo financeiro, ele tem subtraído à sociedade uma parcela cada vez maior de riqueza. Então, quando você tem um bolo gigante e chega a um determinado momento e metade desse bolo sai da mesa e fica metade do bolo para ser disputado, quem está na esfera produtiva vai querer retirar da sociedade o máximo. O que passa a ser direito antes, repetidamente, deixa de ser direito e é transformado em mercadoria para permitir a acumulação do capital da esfera da produção. Olha, se houvesse, de fato, um sentimento ético de uma parte do capital, ele se voltaria contra o capitalismo da acumulação financeira, que retira a riqueza da sociedade e não devolve de forma alguma. O capitalismo que produz devolve à sociedade tributos, emprego, salário, renda e mercadoria. O capitalismo financeiro, ele não é tributado, ele é, por si só, autorreferente e ele tende a retirar da sociedade uma parcela cada vez maior de riqueza sob a forma de impostos que são transferidos para o Tesouro, que são destinados ao pagamento dos encargos do capital financeiro. Então, nós vivemos esse momento e é exatamente por isso que se procura transformar direitos em mercadoria. Ou quando não, mantém-se o acesso universal, mas financiado por fundo público, como é o caso das vagas das universidades oferecidas pelo ProUni e pelo FIES. Assegura-se o acesso por um sistema de seleção, as instituições provedoras de vagas são privadas, mas o custo da vaga é assumido pelo fundo público. Assim até eu vivo capitalista. Então, nós vivemos, para concluir, um conflito no mundo inteiro acerca dos mecanismos de produção e distribuição de riqueza. E por que isso é grave? Porque você só gera financiamento a partir de receita. E você só gera receita quando você tem fato gerador para ser tributado. E você só vai ter uma tributação crescente se você tiver atividade econômica em nível crescente. Por exemplo, o maior imposto da arrecadação dos estados, cuja subdivisão financia saúde e educação, é o ICMS, Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços. Se cai o nível de emprego, se cai a renda do trabalho assalariado, diminui o consumo. Se diminui o consumo, diminui o imposto sobre a circulação de mercadorias. Óbvio, acontece é que hoje a gente está sob a pressão de grupos econômicos que defendem, como mecanismo de combate à inflação, queda do valor real do salário mínimo e aumento da taxa de desemprego. Porque com o desemprego você tira uma parcela da relação de consumo e com a queda da renda você diminui a demanda. Consequentemente, diminuindo a demanda, você diminui a pressão sobre os preços. E é isso que pensam Maílson da Nóbrega, Armínio Fraga, é isso que pensam vários economistas que falam na Globo News, na CBN, que publicam no Valor Econômico, na Folha de São Paulo, no Jornal Globo, no Jornal Estado de São Paulo, que é a disputa ideológica pelos rumos da economia. Ou alguém aqui acha que não tem? Então, eu queria deixar aqui essas observações e concluir com uma preocupação que o Celso Furtado publicou em 1998, um livro intitulado Capitalismo Global,
onde ele, em capítulos muito curtos, conta passagens da vida dele, da vida acadêmica, da vida social dele. E numa dessas passagens ele conta que, após concluir o curso de Direito do Rio de Janeiro, e por um longo período tentando construir uma carreira como pesquisador, foi para os Estados Unidos e apresentou a alguns grupos de pesquisa de algumas universidades a sua inquietação. Ele sempre foi um estudioso das razões do subdesenvolvimento. E ouviu de alguns dos mestres desses grupos de que, realmente, como cidadão brasileiro, com origem no Nordeste, preocupado com o subdesenvolvimento, era muito meritório. Mas que ele não ia conseguir financiamento para aquele tipo de assunto que não interessava a academia norte-americana naquele momento. Então, há um processo dirigido, seletivo, de segregação e de incentivo a determinadas áreas do conhecimento, para que determinadas áreas se sobreponham às demais. Algumas dando continuidade, como ele colocou, e outras desvelando aparentes realidades que muitas vezes são consideradas naturais, mas que não são, de fato, naturais, coisíssimo algum. São frutos das relações, dos conflitos, da disputa pela riqueza na sociedade. E o velho Keynes dizia o seguinte, que a voracidade do capital é tão agressiva que é capaz de apagar o sol e a lua porque não pagam dividendos para a renda do capital. Deixo isso para você. Obrigado. Queria só falar um pouco assim, na nossa perspectiva, do nosso grupo de pesquisa, né, que eu e eu fazemos parte, Saúde, Ambiente e Trabalho, nós temos como prática, né, acadêmica e nos nossos projetos de pesquisa de trabalhar com grupos sociais e com movimentos sociais articulados a esses grupos. É uma perspectiva, como a Ideia já disse, né, de uma ciência comprometida com transformações. Eu acho que, como já foi dito, quer dizer, esse olhar, né, na construção de um fenômeno, né, no desvelamento, né, de uma realidade, que é um papel intrínseco, né, à ciência, não é neutro. Como Kant dizia, quer dizer, o ponto de vista constrói o objeto. Né, e esses objetos são construídos a partir de uma perspectiva, de visão de mundo, né, de valores, de perspectiva epistemológica. Eu acho que nesse contexto que a gente vive, né, eu acho que ter, né, assim, um compromisso no sentido, né, de atuar enquanto pesquisador, né, articulado com os grupos sociais nos quais a gente estuda e pesquisa, é uma estratégia, eu acho que tem, enfim, uma importância de um fortalecimento, de uma compreensão, né, da realidade por esses grupos, e do ponto de vista da pesquisa, eu acho que traz uma potência muito grande à produção do conhecimento. E eu digo mais, quer dizer, do ponto de vista da vitalidade que eu acho, da oxigenação que dá, né, aos grupos de pesquisa nessa interação, nessa troca, eu acho que é incrível. Eu acho que a ciência e o ambiente acadêmico, por esses mecanismos de produtividade, né, que já foram também referidos, tem produzido muita doença. Né? Inclusive tem estudos sobre a doença na academia no Brasil. Né? E eu acho que esse caminho e essa opção, né, por essa produtividade apenas no sentido estar presente no colegiado, de estrito senso, ou porque, por uma questão de vaidade, por uma questão de descolado, né, assim, de um processo social mais amplo, tem tido também essa consequência, né, do adoecimento. E tem um professor que nos visita anualmente, dá aulas aqui, Edgar, de Assis Carvalho, ele fala assim, que a doença caminha pelos corredores das universidades. Eu acho que essa é uma reflexão que eu faço, porque nós vivemos de viagens, de aviões, de movimentos sociais, e o Estevam tem essa prática também, ele já se referiu a alguma coisa, tem a capacidade imensa de fazer isso em dezenas de países, né, no planeta. E isso traz, né, uma vitalidade que eu acho que falta, por exemplo, aos sanitaristas de uma forma geral e à academia de uma forma mais ampla também.
E eu fiquei muito feliz, quer dizer, com esse evento, e queria agradecer profundamente a Aide, que ela estava submersa na plataforma Sucupira, de preencher, falar em prova de TV, porque ela é coordenadora do mestrado profissional, e horas e dias tentando dar conta das informações que ela tem que alimentar no sistema, né, e conseguiu, enfim, trazer para a gente essa contribuição brilhante que ela fez ao tema que foi no nosso diálogo, assim, que suscitou a realização dessa mesa redonda, né, e que sempre tem, além do conhecimento empírico com movimentos sociais, grupos, instituições acadêmicas em diversos países, nessa riqueza que ele consegue nos dar. A Paulo, pela junção que ele faz, capacidade, né, de conhecimento profundo do funcionamento, né, do orçamento, das políticas públicas, experiência política e agora também como gestor de uma entidade, né, que faz ciência. E ao Cidovaldo, que eu tive uma grata oportunidade, me convidou para a gente ir lá a Patos fazer uma discussão sobre a pesquisa que a gente faz sobre os processos de vulnerabilização da transposição de São Francisco, né, em grupos sociais, que ele também está com uma pesquisa lá nessa linha. E queria agradecer bastante a vinda ao Recife para estar conosco. E queria agradecer a Rita Vasconcelos, da Escom, que em poucos dias, na terça-feira à tarde, ele conseguiu colocar na rua, assim, a divulgação do evento. E queria agradecer a vocês por estarem até essa hora conosco. Espero que estejamos juntos em outras oportunidades. Muito obrigado.